Muito bem, sejam todos muito bem-vindos ao CTCast, é o podcast da Academia Teológica Cultura e Teologia. Eu sou o Valmir Nascimento e comigo o Jonas Mendes. Sempre numa perspectiva cristã. Fico muito feliz com a sua presença, com a sua audiência. Sempre será um ambiente bem informal aqui, mas tratando com profundidade esses temas, não é, Jonas? Exatamente. A intenção é contribuir, né, com a formação cristã, trazendo assuntos relevantes, né, de uma maneira mais despojada, para que todo mundo seja enriquecido aí e se divirta. Óbvio, né? E gostaríamos, né, pedir a sua colaboração, divulgue para os seus contatos nas suas redes sociais, para que esse conteúdo chegue ao maior número possível de pessoas. E hoje, programa número 1, episódio número 1. Vocês são sortudos, hein? Estamos no primeiro, hein? Que isso, hein? De muitos. E hoje nós estamos começando muito bem, Jonas. Estamos recebendo aqui duas personalidades, dois irmãos em Cristo, duas referências para nós. Pastor José Gonçalves e Pastor Osiel Gomes. Esses homens são homens de Deus, amigos, né? Primeiramente... Pastor José Gonçalves, muito obrigado por aceitar esse convite, estar aqui conosco. Obrigado, Valmir, meu amigo de longas datas, Jonas, companheiros aí da caminhada. A gente se sente alegre, feliz por estar aqui participando, cooperando num momento especial como este, né, divulgando aí a palavra de Deus de uma forma bem descontraída, mas mantendo aí a profundidade e o conteúdo que é preciso manter, né? Então, muito feliz com vocês aqui. Maravilha, e também... nosso querido pastor Osiel Gomes. Osiel Gomes é muito conhecido. Osiel Gomes está cada vez mais no mundo todo, rapaz. É o, cara, né? O homem está na internet. Não, aí, o não homem, conversa, olha, né? É difícil você andar com ele pelo menos um metro sem que alguém não queira tirar uma foto com o Osiel. Pastor Osiel, obrigado por aceitar esse convite, estar aqui conosco. Amém. Pastor Valmir, é o irmão... Jonas Mendes. Jonas Mendes, né? É. Ele tá ministrando lá no Templo Central, né? No sim, dia que eu vi isso. Você é pregador, moço. É, eu vi lá. Ele é capacitado. É. Né? É um prazer estar aqui com os senhores, né? O pastor Zé Gonçalves, essa referência, né? E esse momento que o pastor Valmir usa para divulgar o conhecimento, a palavra de Deus, né? E eu sempre gosto de citar João 3:27. Ninguém recebe coisa alguma se do Pai não for enviado, é, né? É verdade. Então eu... reconheço que tudo vem de Deus, né? E sempre é um prazer estar aqui e poder participar com os irmãos. Maravilha, rapaz. E gostaram do estúdio? Mas, rapaz, aqui é cor de lei. Fantástico, né? Rapaz. Tem aqui, ó, tá uma foto preparado. Aqui, né? Pra poder deixar um dia que é bonito. Não, rapaz. Não, o estúdio muito bem preparado, iluminação. Queremos agradecer aqui, né? O Douglas, né, que é o responsável por esse estúdio aqui, que nos recebe aqui, cafezinho, água, tudo não, preparado tudo aqui. Porque o bate-papo hoje aqui é para nós falarmos isso aqui de coisas do reino de Deus. Recebe aqui, cafezinho, água, tudo não, preparado tudo aqui. Porque o bate-papo hoje aqui é para nós falarmos isso aqui de coisas do reino de Deus. Mas para nós começarmos, Jonas, acho que nós vamos falar um pouco sobre, né, a história desses dois grandes homens de Deus, para depois entrarmos nos temas mais polêmicos, digamos assim, mas nem tanto, né? Mas, pastor José Gonçalves, fala um pouquinho do seu início, da sua trajetória. Pastor José Gonçalves, é difícil alguém não conhecê-lo. Pastor José Gonçalves é teólogo, formado também em filosofia, comentarista da CPAD, entre tantas coisas, várias obras publicadas pela CPAD, comentarista de lições bíblicas, e hoje pastor presidente ali da Assembleia de Deus em Água Branca, você no Fiel. Já esteve lá. Uma alegria de ter estado ali ministrando para nós. Ministrando, né? Como é que foi? Fala, Osiel nos... também já lá. Osiel tá lá, pelo menos. Era vocês dois. É, nós dois. Exatamente. Pelo menos umas duas vezes ao ano, Osiel tá lá, né? Já estive lá, mas ele se teve. Ah, é, não teve? Já estive lá. É o seguinte, eu ligo para ele, não quero nem saber. Ele, é verdade. Ele aparece lá. No meio da semana, mas vai. Ele, tanto o senhor, né, como ele, eu considero como amigos, né? Amigo mesmo de verdade, que a gente está próximo, né? E a gente está sempre nessa mesma luta pelo reino de Deus, né? Assim como numa concorrência no corpo de Cristo, né? Eu sempre considero um teólogo, um escritor
que cada um tem um talento, né? É, não um concorrente realmente. Meu. Eu não vejo um concorrente meu, eu vejo um irmão em Cristo. Isso. Que Deus usa com a sua maneira, com a sua forma. Exatamente. Né? Mas não tem muita concorrência às vezes, não, né? Tem. Isso que é bonito, né? Porque enriquece, né? É verdade. Entender que cada um tem um dom, um chamado, e que a gente vai ser bom em uma área, mas em outra nem tanto. E reconhecer isso, é quem cresce é a igreja, né? É o reino, né? É verdade. Vozeu, a gente tem, assim, ele passou pelo IBPT, lá em Teresina, foi professor, aí nos anos 90, Zé? Por aí foi. É, por aí e aí eu mesmo. Também fui professor lá, né? Nós não chegamos a ser no mesmo tempo, porque quando eu cheguei ele tinha saído, né? Ué, mas o Zé é mais velho? É, mais novo. mas ele teve uma passagem por lá no Instituto Bíblico como professor, né? Qual era a disciplina do ministro lá, Zé, no tempo? Parece que era homilética. Homilética. Era homilética. Eu ministrei grego e teologia sistemática. Então ele ficou muito conhecido lá em Teresina, morou em Teresina um período. Teresina? Isso. Ah. E aí, depois que ele mudou para o Maranhão, né? Lá para trabalhar. Mas então, a gente já conhece o Zé há muito tempo, né? A gente conhece ele já há um bom tempo já. Verdade. Que maravilha. Mas como é que foi a sua trajetória assim, no ministério, principalmente? A minha chamada ministerial, ela foi desenvolvendo aos poucos. Ela vai acontecendo. Eu era funcionário público da esfera federal, mas sempre envolvido com igreja, com pregação. E aí um irmão meu me convenceu a entrar no seminário nos anos 80, 88, que eu entrei no seminário batista. Naquele tempo não tinha seminário pentecostal, não existia ainda. E eu entrei no seminário batista de Teresina. Né? E lá eu me formei, eu fiz o bacharelado em teologia, estudei as línguas bíblicas, identifiquei muito com as línguas originais. Eu fui considerado o melhor aluno do seminário batista de Teresina quando ele completou 10 anos de existência, né? Línguas bíblicas. Né? Então, a questão de gramática, línguas bíblicas, eu aprendi a manusear bem no seminário. Né? E eu me dediquei muito nesse período. E aí foi a vocação foi crescendo aos poucos. Edu. Comecei cedo, graças a Deus, né? Eu nasci numa família, eu diria, de sacerdotes, né? Isso. Meu pai, quando eu entendi, ele já era da obra, já era presbítero na época, né? E eu comecei a servir, mas eu fui para a linha eu fui professor em escola pública, né? E depois eu fui me dedicando no curso teológico, eu fui me especializando e eu depois fui apresentado, fui para o Piauí, como ele falou aí, morei lá, trabalhei no seminário. E aí, quando eu voltei, fui para a Ceilândia e o pastor Amarante me apresentou ao ministério, né? Me apresentou ao ministério e desde lá venho me dedicando, né? Mas sempre com uma chamada forte. Sempre eu tive esse desejo de ser pastor. Era meu sonho era ser pastor. Eu fiz outros cursos, mas sempre a minha visão era ser pastor. Eu fiz curso de filosofia, direito, estou nos doutorados aí. Mas é plural. É plural mesmo, rapaz. Plural. Mas aí eu sempre minha paixão até hoje é o chamado mesmo para a obra de Deus, né? Essas coisas elas vêm como apenas um somatório, né? Sim. Mas sempre tive esse desejo forte, né? Ela só faz sentido por causa da teologia, do que o senhor ama de fato, isso, né? Isso, verdade. E eu lembro o Zé falando no seminário, ele conheceu o pastor Paulo Belisário, que foi presidente da nossa convenção, que além de pastor, era um profeta de Deus. É. O pastor Paulo ele tinha um dom, exercitava um dom espiritual, que era uma coisa fenomenal. E aquela pessoa que ele dissesse algo sobre você, podia esperar que ia se cumprir. Eu tenho um colega que é pastor há muitos anos, e eu posso até citar o nome, que é o pastor Sebastião de Valença, no Piauí. E o Sebastião era solteiro ainda. Quando o pastor Paulo viu, chamou ele, vem cá, jovem. Aí ele veio e disse, já casou, rapaz? Disse, não, pode casar que você vai ser pastor. E Sebastião hoje é um pastor muito conceituado, um grande amigo meu. Eu era professor no seminário. E o seminário ficava a 40 quilômetros da minha cidade, que era Altos, cidade de origem. E eu dava aula em Teresina, morava em Altos. E o pastor Paulo me conhecia lá de Altos, que ele andava sempre lá. E eu estava dando aula no seminário, na hora do intervalo,
eu encontrei ele na sala e ele disse: Zé Gonçalves, como está o Oswaldo, que era o pastor de Altos nesse tempo? O pastor está bem. Aí, do nada, ele olhou assim para o pessoal que estava na sala e disse assim: você sabia que esse rapaz vai ser obreiro? Apontando para mim. Olha. Naquela hora eu estremeci, né? E pouco tempo depois a minha esposa teve um sonho com esse mesmo pastor Paulo, né, dizendo que a gente tinha eu tinha dois dias para sair do serviço público. E eu entendi, não é que ela falou, eu disse: eu tenho 2 anos apenas no serviço público. Quando interou 2 anos, eu estava sendo consagrado na convenção. Poxa, então eu vejo como um chamado de Deus, chamado, que Deus colocou dentro de mim, né, aquele Exato. Chamado que eu falei, eu não tensionava, o Azel já vinha nessa carreira. Isso. Mas Deus sabia disso, né, me preparou, e 8 anos depois dessa revelação, vamos chamar assim, que o pastor Paulo apontou para mim, se cumpriu o chamado. E eu, para saber que era Deus estava falando, em 93, eu estava orando no tempo da Assembleia de Deus de Altos, no culto de doutrina. Eu era um presbítero da igreja. E eu pedi: Senhor, me mostre sobre o chamado, me fala. E eu fui tomado assim numa linguagem espiritual, que é aquela que vem do interior, que a gente... É uma coisa assim muito profunda. E pela primeira vez eu interpretei línguas o que eu estava falando. Uma coisa que, se eu fosse outra pessoa, eu podia duvidar, mas eu via dentro de mim dizendo assim: eu tenho uma aliança ministerial com você. Foi isso que era as línguas diziam. Aí, a partir daí, foi se desenhando a minha chamada. O meu pastor, que é o pastor Antônio Santiago Pastana, que é pastor de Esperantina, Piauí, meu pai na fé, ele chegou lá em casa às 6 da tarde, ele não era pastor de sair muito assim. E quando ele ia, era como Samuel, era numa missão, né? Ele chegou lá em casa, e aí chegou 6 horas e saiu 10 da noite. Quando ele ia saindo, que eu fui levar ele até fora, eu era ainda funcionário público, ele me disse: o Senhor me mostrou que é para eu lhe apresentar o ministério. Olha só. Aí eu fiquei estremecido, né? Eu sabia que Deus estava tratando comigo. Sim. Eu disse: pastor, me dê uma semana, me dê um tempo aí. Para quando é? Ele disse: é para julho. É para julho, pastor, para julho, em 2001. Eu disse: pastor, aguarde um tempo. Ele me disse em junho. E a convenção era em julho. Eu fui para uma festa da igreja, Assembleia de Deus é festa direto naquela igreja. Para. Eu fui para a festa da cidade de Beneditinos. Termina uma, começa outra. Eu fui para a festa da cidade de Beneditinos, Piauí. Aí lá tinha um colega meu que também era chamado Sebastião, mas ele hoje é pastor em São Paulo. E eu disse: Sebastião, eu sabia que ele era um homem consagrado, ele era de Timon, no Maranhão. Sim. E Sebastião, ora por mim, porque eu recebi um convite para ir para a convenção para ser consagrado, a evangelista. Aí ele disse: tá bom, Zé Gonçalves. Aí eu saí, eu ia mais ou menos 3 metros por aí, ele me chamou: Zé Gonçalves, volta aqui. E eu voltei. Que foi, Sebastião? Rapaz, eu tive uma visão contigo na hora que tu deu as costas para mim. Você vai trabalhar ajudando até na direção da convenção. Porque eu fui membro mesmo diretor muitos anos. Né? E eu sou sempre envolvido com a convenção, com ações convencionais, né? Ajudando o presidente no que é possível. Aí eu vi que aquilo era de Deus. Mas o pastor foi lá em casa. E aí, já tem a resposta quando chegou o período lá. Poxa, ele disse: pastor, isso, a convenção começava na terça para terminar no sábado. E ele foi na segunda, disse: pastor, lá não vai sair dessa vez, eu vou orar mais. Eu disse para ele. Aí ele saiu triste. Meu irmão, eu entrei numa angústia, Zé, assim, muito grande. Eu ia trabalhar, voltava e orar. Eu tinha uma casa em Altos grande, eu sei até a metragem, era 23 metros de frente, o terreno com 53,5 de fundo. Uma casa enorme, tinha murada, eu ia orar debaixo da mangueira que tinha lá. E a minha esposa, ela dizia que casou para ser mulher de pastor, né? Aí eu pedi ao Senhor, se fosse chamada dele, que falasse com ela também. Sim. Pois bem, o que aconteceu? Quando foi na quinta-feira, isso é a convenção para terminar sábado, sexta e sábado seria a apresentação dos obreiros. Eu cheguei em casa, tomei um banho, jantei, disse: vou lá para debaixo da mangueira, para a esposa. Fiquei lá debaixo da mangueira. E fui orar a Deus: Senhor, me fala. Deu um convite do meu pastor. Tu já tem falado.
que falasse com ela também. Sim. Pois bem, o que aconteceu? Quando foi na quinta-feira, isso é a convenção para terminar sábado, sexta e sábado seria a apresentação dos obreiros. Eu cheguei em casa, tomei um banho, jantei, disse, vou lá para debaixo da mangueira, para a esposa, fiquei lá debaixo da mangueira. E fui orar a Deus, Senhor, me fala, deu um convite do meu pastor, tu já tem falado. Que falasse com ela também. Sim. Pois bem, o que aconteceu? Pois bem, o que aconteceu? Quando foi na quinta-feira, isso é a convenção para terminar. Ela disse, o senhor lê isso aí também? Disse, claro que eu leio. Não é? claro que eu leio. Por quê? Para que eu possa responder. Exato. Então, eu não uso esse púlpito, eu não uso isso em palestras cristãs. Né? Agora, o pastor, ele tem, como diz um pensador americano, ele não tem que saber tudo, mas ele tem que saber de tudo um pouco. Né? E o pastor, ele tem que estar informado nisso. Então, doutorado, mestrado, o que acontece? É uma resposta que o líder busca diante de um problema, no campo da ciência. Agora, a Bíblia é outro lado. Então, eu busco conciliar dessa forma, né? Sabendo que eu preciso entender que a fonte maior de tudo é Deus. Né? Porque Tiago 1,17 diz, toda boa dádiva, todo dom perfeito vem do Pai das luzes, né? Em quem não há mudança, sem sombra de variação. E, Jonas, nós estamos aqui com dois convidados, cujas bibliotecas, né? Eu falo isso porque eu conheço ambos, né? É difícil saber qual que é a biblioteca. Maior, né? É maior. Acho que a dele está maior. Ele vai lá em casa e tira as fotos dos livros. Não é? Ele vai lá, vou tirar a foto desse livro.
É verdade. Tive lá agora, eu tirei de umas 6 coleções dele lá. É. Já comprei. É. Rapaz, eu estive na casa do pastor José Gonçalves. Eu estive lá na igreja do pastor Zé, mas não estive na biblioteca dele. Mas o pastor José Gonçalves, esse dia eu perguntei pra ele se já tem mais espaço. Não tem espaço mais na sala lá, no ambiente lá. Porque tem escada pra subir. Pra pegar, mas assim, é uma biblioteca, não é quantidade somente, é um material que é um material fundamental, assim, histórico, de ambos, né? Eu queria que você falasse um pouco dessa construção da sua biblioteca e da importância disso, assim como o pastor Ziel. É como o Ziel acabou de falar, né? O saber, ele precisa estar na agenda do pastor, conhecimento para passar, para alimentar o rebanho, a igreja, e é o ministério pastoral que ele exerce. A minha aproximação com a literatura, ela começou cedo. Já nos anos 80, nós tínhamos um amigo que deu para nós alguns comentários. Eu ainda hoje tenho um comentário de Gênesis que ele me deu na década de 80, 83. Tinha nem nascido ainda. É, pois tem esse comentário. E a partir dali, eu fui comprando livros, comentários, entrei no seminário. O seminário foi um grande incentivador. É. A biblioteca do seminário era enorme. E tinha muitos livros em inglês, aí eu já vi que eu teria que aprender inglês também, teria que estudar inglês, né? E aí a gente foi construindo a biblioteca ao longo dos anos, né? Hoje tem uma biblioteca com muitos volumes, muitas coleções, obras que eu considero até raras mesmo, e a gente procura dar o melhor, né? Para a igreja, ensinar a igreja. E eu digo para os irmãos lá de Água Branca, onde eu pastoreio, irmãos, o mesmo que você está se alimentando aqui, é o mesmo que eu prego em convenções, congressos. É aquilo que a gente vê que é um alimento sólido para a igreja. Né? Graças a Deus. Quando você faz isso, Zé sabe disso, Valmir também, os cultos de ensino nossa são bem frequentados. O pessoal vai, o pessoal quer, porque sabe que você está extraindo da Bíblia, não é um blá blá blá, não é uma coisa fora, simplesmente para encher o tempo, não, mas é para alimentar mesmo. É. Pessoas vão para o culto e voltam alimentadas. Então, a construção de uma biblioteca na vida de um pastor é muito importante. Né? E, como dizia um antigo escritor que eu li, o pastor deve ler até a lista telefônica. Deve até a lista telefônica, ele deve ler. Então, também eu gosto de ler tudo. Eu sou formado em filosofia, que vocês já falaram aqui. Eu já fiz mestrado também em teologia. Mas eu gosto de ler. Eu equilibro a leitura. Sim. Eu leio tanto a parte mais teológica mesmo, como eu leio uma devocional também, porque se você ficar só naquela área mais acadêmica, você acaba se distanciando. Exatamente. Não é verdade? Não consegue dialogar simples, né? Que Deus usa essas pessoas. Exatamente. Tá? Eu acho que eu ouvi, se eu não estou enganado, foi o pastor Elenay Cabral que falou. Ele disse assim, que quando ele vai na casa de um pastor, a primeira coisa que ele quer ver é a biblioteca. Olha só. É verdade. Fala, ele tem um enorme. É. Até onde eu sabia, tinha 12 mil volumes. Meu Deus. É um exemplo para nós. É importante destacar aqui, né, pastor Elenay, né, um grande exemplo para nós. Pastor Ezequias também. Sim, né? Também. São, eu conheço a biblioteca dele. Grandes, né, líderes influentes para todos nós. Né? Exatamente. Os pastores são escritores. Além de os que estão aqui, o pastor José. Agora, o que o Zé falou aqui, é uma coisa interessante. Nossos pioneiros, como ele falou aí no pastor Estevão Anjo de Souza, o Raimundo de Oliveira. Isso. A primeira biblioteca que eu vi que me impressionou foi a do Raimundo de Oliveira. Isso. O Zé conheceu, foi um grande pregador da Assembleia de Deus. Eram autodidatas. Sim. Eles eram autodidatas, mas era um pessoal tão comprometido com o ministério de uma forma que eles se jogavam mesmo. Então, eles liam muito, tinham muita cultura. E esses caras, quando pregavam num congresso, meu irmão, arrebentava mesmo, que eles falavam com profundidade e tinham uma unção carismática sobre eles, muito forte também, né? Então, muita coisa interessante. Então, a biblioteca, Valmir, é imprescindível na vida pastoral e na vida do cristão, né? Mas, pastor Ziel, e dentro dessa perspectiva da biblioteca, a questão do tempo, porque você, eu já não sei quantos livros você publicou, né? Você tem calculado assim a quantidade? É, 21. Parece. Parece. Na minha frente já. Parece. Eu tenho 15 por aí. Olha só, esses...
Nós publicamos, inclusive, mencionar pela editora Palavra Fiel, fez a publicação recentemente do livro O Melhor do Sexo. Isso foi agora, ano passado. Aí eu falei, é o livro mais recente. Depois ele publicou mais dois. Meu Deus. E como que é, assim, as pessoas devem perguntar para você, é importante aproveitarmos aqui, como que é a gestão do tempo? Porque você tem a sua família, eu sei, né, nós sabemos, pastor Ziel, assim como pastor José Gonçalves, são ligadíssimos à família. Como que é a questão da gestão do tempo para todas essas atividades? Lembrando aqui, o pastor Ziel é pastor-presidente ali de um campo muito grande, Tirirical, grandíssimo, Tirirical, né? Tirirical ali em São Luís, Maranhão. Tive uma honra de estar lá também. Um campo enorme, muitos obreiros, muitos irmãos, trabalho bem ativo. Como que é conciliar tudo isso, além dessa presença também nas redes sociais, pastor Ziel? Olha, é o seguinte, eu li naquele livrozinho do Oásio, ele diz o seguinte, ele diz que você faz o seu tempo, né? Então eu aproveito tudo. Então eu começo de 5 da manhã. 5 da manhã eu tenho meu devocional. 5 da manhã? 5 da manhã. 5 da manhã eu tenho meu devocional. 6 horas eu começo com a Bíblia. Então eu tenho uma hora de leitura da Bíblia. Eu não começo outra atividade sem primeiro meu contato com a Bíblia, né? Aí o irmão perguntou para mim, pastor, mas o senhor lê só por ler? Eu disse, a Bíblia ela é o seguinte, ela é como água. Se passar na peneira, mesmo que a peneira não segure água, mas ela lava. Então a Bíblia lava. Mesmo que você não memorize, mas ela lava. Mas ela lava. Por isso que é bom ler. E às vezes a pessoa pensa que não tem um efeito. Mas aí quando você lê pela manhã, uma hora de Bíblia, se você lê seus 10 capítulos, aí o que, que acontece? Você pode estar em qualquer lugar. Quando dá fé, você vai dar uma palestra e aquilo vem na sua mente. Né? Vem na sua mente. Então pronto. Depois eu tiro o dia, eu tiro todo dia 15 minutos, 20 minutos para grego e hebraico. Todo dia. Todo dia eu escuto grego e hebraico. Todo dia eu escuto grego e hebraico. Todo dia. Aí pronto, eu escuto, eu medito, eu leio. Porque 15 minutos faz de você um mestre se você bater naquele assunto todo o tempo. É aquela ideia de Aristóteles, do hábito, né? Do hábito. A questão é, inclusive, tem foi um livro agora, foi lançado já no Brasil, ele era americano, mas a questão do hábito. Por exemplo, esse autor, ele diz que se você for fazer uma educação física, Zé, na academia, ele disse, se você for o primeiro dia, você vai deixar de mão. Porque ele disse, não é começar logo pesado. Não, é começar 5 minutos, é começar 10 minutos. Cria o hábito mesmo. Então, quando você cria o hábito, se torna uma coisa normal para você. Então, eu me programo. 9 horas eu vou para a igreja, mas quando eu chego na igreja, eu já li minha Bíblia, eu já fiz aquilo que eu tenho que fazer pela manhã com a minha responsabilidade de estudar. Se você lê 14 páginas por dia, você lê 2 livros por mês. Se você lê 30 páginas, você lê 3 a 4 livros por mês. Então eu leio assim. Quando eu estava em Coroatá, eu lia mais, não é? Eu lia mais porque meu pai era o presidente, eu era só copastor. Então eu lia mais. Mas hoje a minha média é 3, 4 livros que eu leio programado desse sistema. Fora a Bíblia, fora os outros compromissos. Aí o que, que acontece? Então, escrever livros é uma questão que você já vai acumulando muita coisa, né, ao longo do tempo. Aí quando você senta para escrever aquilo, que leu aquilo ali, então você já tem um know-how, você já tem uma base para entrar naquele assunto, né? Aí você pode pegar, tá, aqui está um escritor, você pega 10 teologias sistemáticas, está aqui esse jovem que também está dando uma aula aí. Se você pegar 10 teologias sistemáticas, pode pegar cada uma delas. Vocês vão ver que os assuntos são quase a mesma coisa. Isso. É ou não é? O que tem de enxerte é filosofia, o que tem de coisa é uma pesquisa arqueológica, mas a estrutura vai ser quase a mesma. Exatamente. Entendeu? Pronto, eu estava lendo agora, eu li 5 livros de hermenêutica esses dias. Eu peguei esses 5 livros, do Augusto Nicodemos, eu peguei o da CPAD, peguei os outros. O que, que acontece? Eles começam, introdução à hermenêutica, a formação da teologia, aí eles começam, teologia judaica, os ramos, até chegar na atualidade. O nosso está assim também. Pois é, não é assim? Então, se você pegar tudo isso, então você tem que ter uma base. Exatamente. Uma base. Quando você pega uma base, você já vai saber. Quando eu estava lá no Ceará, eu perguntei para uma moça que estudava junto comigo, e tudo de filosofia ela derrotava todo mundo na classe. É? Era. E eu ficava assim, como é que essa menina sabe tanto? Aí eu fui lá onde ela. Aí eu disse, irmã, me diga uma coisa. Eu vejo aí os professores, aí você, tudo, ela entra, ela diz, pastor, nunca comece com grandes obras, comece com as pequenas, que elas citam as grandes. Quando você for para grande, você já sabe o que eles estão tratando. Então, a questão é você saber começar,
né? Você saber começar. Grandes violonistas não se tornam grandes violonistas. É metodologia. Né? Pronto, metodologia. É só isso. E a pessoa que geralmente fala assim, eu não tenho tempo para ler. É muito comum ouvir isso. Mas isso não tem. É aquela coisa, né? Você tem tempo para aquilo que prioriza. Se você prioriza a leitura, o devocional da leitura das escrituras, ou seja, uma boa leitura ao longo do dia, reservando um tempo, você vai conseguir ler. Você vai ter tempo para leitura. Gabriel Oliveira dizia uma coisa, que uma jovem chegou para ele e disse assim, pastor, o que, que eu faço para gostar de orar? Ele disse, ore até que goste. É a questão do hábito, né? Do poder do hábito. É, né? Verdade. Que é a construção. Você constrói. Né? Se você não ter disciplina e não criar, você nunca vai desenvolver nada. Então, o Aristóteles vai, fala vai sobre ter que isso, sacrifício, né? Mesmo. Diz que o hábito se transforma em uma segunda natureza. Isso. Sim. E ele fala... Você faz coisas que não percebe. Exatamente. Quando você está habituado, né? É como quem usa óculos. Tem hora que você está sem óculos, mas está pegando aqui caçando. É o hábito, né? É a máscara, então, né? Eu já estava tão acostumado com a máscara, rapaz, que eu vi até um videozinho, né? O rapaz que foi comer um macarrãozinho, ele pegou e mandou na boca, mas estava com a máscara. Já esqueceu. Eu já até esqueceu que estava usando a máscara. Eu vi uma coisa do Zwinglio que eu li no sobre a patrística e os reformadores, né? Ele chegou a citar várias cartas de Paulo, com detalhe em grego. É o texto completo. Então, porque me parece que ele decorava, né? Ele havia decorado. Né? Decorava. Decorava. Ele citava mesmo. Pois é. É? Então a Patrística tinha muito isso, esse hábito da leitura. Eles, aquela coleção, a Bíblia comentada pelos pais da igreja, são 30 volumes em espanhol, que, lançado pela Cidade Nueva, que é a editora espanhola. Eles mostram exatamente isso da Patrística. Né? Essa Bíblia é aquilo que eles citaram. Muito aquilo era de cor também. Então eles liam muito. Né? Alguém já teve a curiosidade que só faltam 11 versículos que a Patrística deixou de citar. E não são questões doutrinárias. Olha só. Né? Então nós perdemos muita coisa, né? Esse hábito de decorar e memorizar. É, né? Para os gregos e judeus. A gente vê os diálogos de Platão, por exemplo, ali Fedro, né? Uhum. Fedro reproduzindo com perfeição as argumentações. Eles ouviam e tinham a capacidade de memorizar. E os judeus também, tem, né? Hoje em dia, hoje eu esqueço o número do meu telefone. É um negócio assim. É verdade. Dizem que para os romanos, quando o orador levava papel, ele não era orador, né? Só era um orador se ele memorizava. Para alguns tem essa concepção, né? Aí tem, de pregador que tem o esboço ali, às vezes não é considerado, né? Mas é um recurso. Entre os pentecostais, né? Exatamente. Pois é, mas esse livro me parece... Nós somos muito dados à oralidade também. A oralidade, sim. Isso é uma questão que a gente perde muito. A gente hoje está vendo as obras de muitas escrituras do século XIX sendo resgatadas, mas é porque eles escreviam. É. Quem não escreveu não deixou nada. Não deixou nada. Não é verdade? Não ficou na história. Então nós estamos vendo aí muitas traduções estão saindo agora. E a gente dá graças a Deus por isso. Eu estive trabalhando uma obra agora que está aí no prelo aí para ser lançado pela nossa casa. Quase. Né? Tá para sair por aí. E uma das coisas que eu admirei é que os pentecostais, os pioneiros, eles tinham muita questão, eles eram muito dados à escrita. Tem vários periódicos dos primórdios, do começo mesmo, várias revistas. Revistas, né? muitas revistas. As três vertentes do pentecostalismo, as vertentes, tanto a americana, né? A gente vê... escritores como William Durant, que tinha um Testemunho Pentecostal, era um jornal que ele editou. Depois a Assembleia de Deus, a partir de 1913, transformou no Evangelho Pentecostal. É, isso não é no ramo americano. O E.S. Copley publicava o Pentecostes, que era outro jornal, ele junto com Flower. Então eles deram voz ao pentecostalismo primitivo. É? E você vai para a Escandinávia, lá para a Britânica, quando a Assembleia de Deus nasce, a partir de 1922, 24, eles já criam também um jornal, Notícias da Redenção. É um jornal muito que deu voz à Assembleia de Deus. Depois o Donald Dee cria também um jornal chamado Pentecostes, que ele editou e publicou dezenas de artigos que hoje estão sendo resgatados. Donald Dee, que não era o Gordon Fick, às vezes. Não, né? Donald Dee era um pioneiro. Ele se converte ao pentecostal em 1913, né? Ele se converte, ele teve a influência do Alexander Bory lá na Inglaterra, muito, muito forte, e ele se torna um pentecostal. Então ele foi uma voz tremenda. Ele era um mestre
na Assembleia de Deus, talvez dos maiores. Aí você vai para a Escandinávia, aí você pega o Levi Petro, o Evangelii Herald, a partir de 1915. É uma coisa espetacular. Aí você vem para o Brasil, o Gunnar Wingre, já 1919, já tem coisa publicando por aqui. Então, esse pessoal, eles davam valor à escrita. Eles escreviam muito. E o que hoje nós estamos precisando hoje é também... O que pode ter acontecido ao longo da história que nós perdemos um pouco disso? Nós, eu digo assim, um movimento pentecostal. Início... Absolutamente, nós percebemos de fato essa busca através das escolas bíblicas, dessa produção, ainda que diferentemente, né, das igrejas tradicionais. Mas o que aconteceu ao longo da história, pastor Zé, o que pode ter gerado isso? Muito bem, eu quero mandar aqui um abraço para o irmão Caio, que está transmitindo aí. Irmão Caio, Deus te abençoe, trabalha conosco. E queremos agradecer aí a mais de 600 pessoas que estão nos ouvindo nesse momento. Parar para ouvir, aí, amém, parar para ouvir aí, né, no horário desse. Exatamente. Olha, o Zé, ele é dessa área, eu já li os livros dele, Rastro de Fogo, e do Pentecostal, eu li essa semana passada do pastor Ezequiel Soares, e o que que acontece? Durante esse momento do movimento pentecostal, quando entrou o poder, entrou o fogo, muitos começaram a dar ênfase só à questão de que o Espírito Santo ia capacitar, né? Até alguns achavam que a questão da xenolalha, a questão de que Deus haveria de fazer aquilo ali. Então, quando entrou esse momento... tanto no movimento que vem o Parran, que vem Duran, que vem o Seymour, eles vieram, em especial o Seymour, ele era quase analfabeto, né? Verdade. E aí o que que acontece? Então começou a dar ênfase demasiado ao poder do Espírito Santo em detrimento da inteligência, do buscar, achando que Deus ia dar aquilo ali. Então, nós temos aí um hiato de tempo que a própria Assembleia de Deus ela vai perder, porque ela não produziu. Porque lá nos Estados Unidos, mesmo quando começou, mas o movimento pentecostal começou a se organizar, né, Zé? 14, né? E isso. 14 começou a se organizar. Se organizar para ter essa estrutura. E quando o Daniel Berg veio para cá, em especial o Gunnar Wingre, ele já vinha de uma formação teológica, Só que eles queriam avançar a obra. E nesse desejo de avançar a obra... eles se esqueceram mais ou menos de fazer essa ligação entre o conhecimento e o poder de Deus. O poder. Por quê? O Coleman, no livro que ele escreveu, Cultura dos Povos Antigos, ele diz o seguinte, ele diz que entre os judeus não tinha pessoas analfabetas. Mas por que não tinham pessoas analfabetas? Porque os pais ensinavam, né? Os pais ensinavam os filhos. Então nós poderíamos ter tido uma outra realidade, mas... começou a se achar que o conhecimento ia intervir no poder do Espírito Santo. Então eu acho que faltou saber lidar com esse problema. E hoje nós teríamos um pentecostalismo mais consistente, no meu entendimento, porque eu disse recentemente em uma live, nós temos histórias das Assembleias de Deus, nós temos história do pentecostalismo. E agora que nós temos o Roger, nós temos aí o Gordon Field, nós temos aí, né? Alguns que começaram a trabalhar... Roger Stronstad. Isso. Né? Que começou a trabalhar. Mas eu acho que se nós tivéssemos trabalhado lá atrás, hoje nós teríamos, que muitos pastores pentecostais não perceberam isso. Porque também foram para a ideia de que isso ia atrapalhar o poder de Deus. E aí você vê 7:10 de Esdras, ele dizendo, eu me dediquei, eu me apliquei. Se você pegar os verbos lá no hebraico, ele era um cientista. Esdras era um cientista, Moisés era um cientista, Atos 7:22, formado em toda a ciência do Egito. E você vê que a estrutura do cristianismo, Deus vai usar Paulo, mas Deus não vai usar um boboca, Deus não vai usar um à toa, Deus vai usar o Paulo. Não é assim? Então o que que eu acho? Entrou o movimento da Rua Azul, entrou os outros movimentos e eles buscaram o poder de Deus que estava correto. Só que eles se esqueceram que o poder de Deus estava aliado ao conhecimento bíblico. Uhum. E muitos não se deram conta disso. Então, foram muito para as experiências pessoais, deram mais ênfase às experiências pessoais, deixaram de lado essa questão de buscar a essência das escrituras ligada a esse lado,
Porque você sabe que até no século XVI, mexer no texto recepto era uma coisa que ninguém podia mexer naquilo ali. Era o texto sagrado. Era o texto sagrado. E olha o tanto que nós perdemos. Exatamente. Foi o mesmo que aconteceu com o movimento pentecostal. Eu acho que aí tem uma questão que o pentecostalismo também, ele tem de duas vertentes. Né? Essa nossa brasileira. Ela vem da vertente americana e da vertente sueca. Os suecos eram mais dados à escola bíblica, mas não eram muito chegados a essa educação formal da estrutura que a gente está aí hoje. Né? Então eles tinham muito reserva nessa área. E aí a gente tem essa tradição da oralidade também, né? Devido ao pentecostalismo ser um movimento multifacetado, vem de várias vertentes. Na verdade, os pioneiros, eles queriam evitar a institucionalização do movimento. Né? Uhum. Eles tinham muito receio contra isso. O Durão, pelo menos, por exemplo, escreveu um artigo em 1909, no Testemunho Pentecostal, batendo pesado no formalismo. Ele chamou, o nome do artigo dele é a Organização. Eu cheguei a traduzir esse artigo, acho que eu coloquei no livro alguma parte dele. O Levi Petrus foi influenciado por ele. Levi Petrus cita esse artigo dele, no livro dele, a biografia dele. É. Então eles tinham medo do movimento se engessar, ganhar estrutura. Né? Quando ele morre de pneumonia, por aí foi pneumonia, em 1912, aí um dos discípulos dele, que o Bill era um pastor batista, ele viu a necessidade de criar uma organização pelo menos mínima. Mas a Assembleia de Deus americana, ou as Assembleias de Deus, que eram formadas por 22 grandes denominações, aí, ela é uma organização mais mantendo aquele espírito mais livre também. Né? Ela vai se estruturando ao longo do tempo. Uhum. Né? No Brasil, a partir de 30, com a convenção, que os suecos tinham uma certa resistência. Eu consegui uma carta do Gunnar Wingre, onde os suecos já cobravam dele, achando que havia uma institucionalização, havia uma predominância do poder no Brasil. E ele responde, ele dizendo que não, que nós aqui era um movimento livre e pastor do Brasil não manda em outro. Vai dizer isso hoje, né? É, você vai entrar, você está no parafuso. Exatamente. Então, essa questão aí era uma questão que teve influência. Como diz o James K. Smith, há uma área do pentecostalismo que é mais uma espiritualidade né, do que uma questão doutrinária. A Assembleia de Deus, falando no contexto americano, eu acredito que ela está fora dessa regra, porque ela tem um código doutrinário a partir de 1916, né, que é o conjunto de verdades fundamentais que vai inspirar todas as outras do mundo. A britânica é inspirada, né? Eu consegui a notícia da redenção da britânica, onde tem essa declaração de fé comentada. E os comentaristas, Donald D., os que comentam ela, olha só, a coisa incrível. E eu consegui da Escandinávia também, e aqui no Brasil. Você já viu aí que o Zé Gonçalves, ele é teólogo, mas ele é um arqueólogo também. É verdade. Rapaz, esse homem está levantando o mundo todo. Exatamente. Aí o do Brasil foi a partir de 68, né, que o Mensageiro da Paz publica em 69. O Alcebito Pereira de Vasconcelos traduz os 12 artigos, aquele cremos que saiu do Mensageiro da Paz, que nós em 2017 reformamos aquilo, né? Eu fiz parte da comissão. Então, há uma estrutura doutrinária, né? Então, ainda há nesse pentecostalismo popular essa coisa que se você estuda, você vai esfriar. Então, isso não é a verdade que o Mosel acabou de dizer. Isso é um equívoco que tem que ser corrigido. A gente tem que mostrar o jovem preparado para a academia, mas preparado para conciliar essa área carismática com a área teológica. É um mito, né? Ou que vai esfriar ou que vai se ensoberbecer. Exatamente. E, na verdade, a própria ignorância pode ser um motivo de orgulho. Com certeza. A pessoa se orgulha da própria ignorância, o que é o cúmulo da ignorância. cúmulo da ignorância também, né? É verdade. Né? Mas existe aquela ideia, né, que eu já ouvi algumas vezes. Né? O pentecostalismo é um movimento em busca de teologia. Coisa que muito legal. Muito. Essa era os críticos, né? Virou um espantalho. Exatamente. E aí, ouvindo a fala dos senhores, né, o pastor Oziel tocou num ponto interessante. Né? Não existia judeu analfabeto. Né? Por quê? Porque a educação está no cerne do próprio judaísmo. Você vê o Antigo Testamento, você pega lá Deuteronômio 5, 6 ali, olha, no caminho ensina, fala. É um povo que tinha história para contar, né? Tava na Páscoa, papai, por que esses pães, essas ervas amargas, essa água salgada, o que está acontecendo? Ou seja, tinha uma história para contar, havia uma educação ali.
que inclusive era bem familiar, né? Bem familiar, era simples. Eu li um teólogo que ele diz o seguinte: a pedagogia, a metodologia dos judeus era simples. De modo que os judeus, eles tinham acesso a um sistema de fé que até hoje eles são consistentes nisso. E o maior problema nosso é que nós passamos a complicar a fé. Nós passamos a complicar também o ensino teológico. É. Isso, entendeu? É, só o um irmão aqui disse assim: vocês estão falando aí, mas não falaram ainda no Antônio Gilberto, né? esse é o pressuposto, né? Irmão Augusto, nós sabemos que o pastor Antônio Gilberto é um ícone, né? Foi um ícone. E nós podemos expressar. Claro que ainda nós, com certeza, vamos chegar lá. Nós não chegamos lá ainda. Mas o que que acontece? Antônio Gilberto está no outro nível. É verdade. Então, o que que acontece? Então, era simples. O Bittencourt, ele disse que até o grego coineta, que o Zé que sabe, foi uma forma fácil de nós termos acesso. Mas o grande problema nosso, que nós complicamos, porque é isso que o Valmir falou, nós queremos mostrar erudição teológica. Esse é o maior problema. Esse é o perigo, né? Eu não diria o perigo, mas talvez seja uma tentativa de tornar... Aí que está o ponto. Muito acadêmica também. Pronto, é isso. Academicismo. Existe espaço, mas o problema é quando você quer transformar toda a teologia em teologia acadêmica. Sim. E daí eu acho que daí nós perdemos um pouco do nosso vigor espiritual. Eu lembro que um professor meu no seminário, ele dava aula para nós, ele dizia, ele era contra esse pedantismo que surge nos alunos, né? Ele dizia, olha, não vamos fazer como um colega nosso que se formou e chegou na igreja, disse, irmão, vocês querem que eu pregue em grego ou em hebraico? Aí, irmão, disse, pregue em português mesmo. Pregue em português. Isso o estudante, quando chega lá, que conhece os originais, já aí começa a questionar tudo. É. Isso aqui não está no original, isso aqui está aspiado, isso aqui está entre colcheiros. João 5, né? João 8. E tem uma coisa que tem um filósofo que ele diz o seguinte: tem coisas, né? Me parece que é Pascal, né? Que o coração sente e a mente não responde. Pascal. Né? Então, o que que acontece? Às vezes, e todo teólogo deve saber disso, porque nós temos os nossos limites. E o grande problema hoje é que tem teólogos e estudiosos no mundo acadêmico, tanto no nível secular como evangélico, que estão pensando que chegaram ao poço. E é aí que mora o problema. Por quê? Porque nós sabemos que existe o sobrenatural. É como aquele filósofo que pregou a vida toda dizendo que Deus não existia. E quando ele estava perto da morte, ele chamou a irmã dele. E aí, quando eu me encontrar lá com o Eterno, como é que ele vai me receber? Ela diz, você diz que ele não existe. Então, tem muita gente que se esconde atrás de uma capa de superioridade intelectual, que tem coisas que a nossa mente não responde, a ciência não responde. E o que Deus fez aí na pandemia foi para mostrar isso para nós. Uhum. Entendeu? Que a ciência médica está aí, com toda a evolução, mas nós temos problema que, diante dos nossos olhos, que nós somos ínfimos, que nós somos pequenos e que há o sobrenatural. Uhum. Esse é o problema. Então, eu tenho que saber que há o sobrenatural. Uhum. Então, e hoje, José, como a própria pós-modernidade, ela já vai até admitir a questão do sobrenatural. Você negar é até ignorância hoje. É verdade. Né? Que é uma forma de conhecimento também. Michael Maffesoli, que é um sociólogo, filósofo. Falou pós-modernidade e entrou nesse moço aí. Esse é formado em filosofia. Não, mas esse está estudando há tem muito tempo. Olha, pós-modernidade, eu acho que eu posso. Você tocou numa ferida. Aí você vai falar do Derrida, do Foucault, essa tropa toda. Né? O Maffesoli, ele escreve muito sobre pós-modernidade, né? Ele é um francês. E ele fala que, na verdade, se Max Weber disse que a modernidade era o período de desencantamento do mundo. Sim. Então a pós-modernidade é o reencantamento. Exatamente. Porque ela aceita o sobrenatural, né? O Peter Berger tem um livro, tem Rumor de Anjos. Isso, isso. Onde ele mostra o sobrenatural entretecido no próprio tecido da pós-modernidade, né? Mas eu até queria comentar o senhor falando sobre o grego aí, né? Eu lembrei um dia que o Esdras Bento veio aqui, e ele foi numa igreja aqui dessas nossas aqui, e eu fui lá, né, pra ouvir ele. E ele pegou e falou assim, olha, irmãos, quando alguém ministra uma escola dominical, eu gosto de ouvir a pessoa citar um grego, um hebraico, eu acho bacana, enriquece, né? E aí o irmão que havia convidado ele ali e tudo mais, um dos dirigentes do trabalho, depois pegou o microfone, depois que o Pedro falou, e falou assim, pastor, é verdade,
tem que citar grego. Inclusive, eu gosto muito, porque João 1 diz assim, em arre, em rologos. Cairologos e pastor de teólogo. Eu gosto muito do hebraico também, porque ele já é engenheiro de Bereshit, Baraio. Ele já tirou. E ele se confundiu depois, ele errou e falou assim, pastor, e inclusive, eu não sei nada disso que eu estou falando aqui, viu? Ou seja, ele não conhece, né? Decorou essas frases aqui, que todo mundo decora, né? E aqui citado... Nosso amigo Ezra Bento, mandar um dos maiores teólogos que temos no Brasil. E mandar um abraço para ele, uma saudação. Ezra é um amigo. Um dos mais preparados que nós temos. Mandar um abração para o Ezra, né, que sempre está conosco aqui, inclusive em Cuiabá, né, um referência, coordenador da, né, da teologia lá da FAICAD. É um grande amigo. Queremos lembrar, enquanto vamos aqui batendo papo, a importância, inclusive, daqueles que estão nos assistindo, de se inscrever no canal, Jonas. Né? É importante. Isso, inscrevam-se no canal da Academia Teológica, porque nós vamos fazer esse podcast semanalmente, além dos conteúdos que vamos publicar aqui reiteradamente. Né? Aqueles que estão acompanhando também pelas redes sociais do pastor Osiel Gomes. Isso. Né, pastor Osiel? Muita gente aqui. Muita gente. É muita gente. Vários teólogos aí que nós reconhecemos também. Né? Eles estão falando que na cidade deles... Tem pessoas de alto nível, né? E esse é um ponto interessante. De fato, existem aqueles teólogos dentro da Assembleia de Deus que são mais conhecidos, publicaram, estão na casa, publicaram. Mas no Brasil todo existe uma riqueza teológica, né? Nós vamos aí para Rondônia, nós vamos aí para o Nordeste, vamos para o Sudeste, sempre encontramos aí pessoas que estão buscando essa erudição, mas sem perder a piedade. No Brasil todo, né? Não existe um elitismo teológico, é importante destacar isso. E acho que esse é o ponto importante do pentecostalismo brasileiro, né? É uma herança nossa que nós que viemos do pentecostalismo de ramo sueco, nós herdamos isso do movimento pietista. Isso. Né? O movimento pietista, que era chamado de Eulézer no sueco, ele é uma herança do Spina, que era resgatar essa piedade cristã que a igreja institucional estava perdendo, né? Tava perdendo. Ninguém pode perder essa piedade. Eu vi até o Esdras falando uma vez numa palestra, o Esdras Bento, que a gente não pode perder esse lado pastoral da coisa, né? O ministro, que é a verdade, você vai manter o contato com a prática, com o povo, com essa forma de dialogar. Né? Esse equilíbrio é bem importante, né? Até onde eu entendo, o pietismo ele surge ali do contexto da igreja alemã, luterana, né? Uhum. Porque estavam tão preocupados com a sistematização das doutrinas, recorrendo aos recursos da escolástica, inclusive, na racionalização da teologia, que acabou se esquecendo da vida, né? Sim. E aí me parece que, não sei se foi o Roger Olson que menciona isso, né? E diz que um dos pietistas... Reconsiderando dizia... o pietismo, o livro que ele lançou, né? Exatamente. Ele diz que parece que um dos pietistas dizia assim, não, eu prefiro uma heresia viva que uma ortodoxia morta. Os pietistas uma parte racionalista dele mais tarde, né? Uhum. Mas quando ele surge em 1675 com o Pia Desideria, que é o desejo piedoso, com os seis pilares aí, e na Suécia ele teve um avivamento com Los Todes em 1860 a 1861. Isso teve uma influência muito forte entre os escandinavos, né? Ele foi um gigante nessa área, né? Então essa herança da oração, o Osel falou aqui, da leitura bíblica, que ele falou isso aqui, não era essa pietista, que a gente tem tanto do pietismo mais escandinavo, como um pietismo já metodista também, com George Scott, quando entrou na própria Suécia, né? Em 1830, isso, né? Isso é bom com as datas aí, né? As datas. Não, vários irmãos aqui, meus irmãos, nós agradecemos a todos aí, viu, Zé? Estão mandando muito abraço aí, pastor Valmir, aos irmãos. E aí pode se cadastrar aí no pastor Valmir, como é o nome lá? Academia Teológica. Pronto, Academia Teológica. Vai lá no YouTube, Academia Teológica, inscreva-se lá, que sempre conteúdo. Já está sempre por aqui, né? Sempre por aqui. E isso é muito importante porque aqui está o Zé, que escreve, e outros, principalmente essa geração nova pentecostal, né? Que é importante hoje buscar, porque hoje muitos não olharam para esse lado, porque queriam um caminho mais fácil. Qual era o caminho mais fácil? Eu vou orar, Deus vai me revelar e eu não preciso disso aqui. Então muitos trilharam esse caminho aí. E até mesmo o pietismo, né? Vocês sabem que teve esse ramo
que a devoção ela é importante, mas você não pode. O que, que destrói o povo? O que destrói o povo não é falta de culto. O que destrói o povo não é, o que destrói o povo é só uma coisa, falta de conhecimento. Oséias disse, meu povo se destrói por falta do conhecimento. Então, muitos que não entendem isso. Uma igreja, ela só pode ser totalmente estável, ela só pode ser verdadeira se ela estiver balizada no conhecimento. Né? E aí vem a importância dos homens de Deus. Agora, um conhecimento não ausente da piedade, do temor e da reverência. Verdade. E eu ia destacar esse ponto, Zé, porque às vezes nós percebemos também muitos jovens em busca desse conhecimento, uma sede, o que é muito bom, mas acaba chegando naquele desprezo aos pais antigos, da nossa geração anterior. Verdade. Mas esses homens, muitos deles não tiveram acesso a esse conhecimento por conta da época em que viveram também. Mas esses homens, mesmo não tendo acesso ao conhecimento, digamos, que nós temos hoje, a estrutura, os livros, as faculdades que nós temos, mas esses homens desbravaram o mundo todo, verdade. E no caso do Brasil, abrindo igrejas, criando a estrutura que nós temos hoje. E eu acho que é importante destacar esse ponto também, né? Isso, ontem à noite eu conversava com um pastor lá de Fortaleza, no hotel, e ele traduziu Billy Graham aqui no Brasil, e ele me contando que falava com Bernardo Jones. Ele trabalhou com ele, ele disse para ele, ó, não me entregue uma igreja. Que se vocês me entregarem uma igreja, eu fecho ela no mesmo dia. Eu não sou homem para a igreja. Olha só. Então, o que que acontece? E muitos pastores também não entendem isso. Hoje, olha, eu estou aqui em Cuiabá. A gente olha para o que o pastor Sebastião fez, né? E outros pastores, né? Que, na verdade, é isso. Então, é o seguinte. Eu conheço pastores. Nosso presidente, o pastor José Wellington. Eu estive lá em São Paulo. E aí o irmão disse que ele vai para a escola dominical e senta para ouvir o professor da escola dominical. Então, isso é um exemplo. Porque é o seguinte, salvar uma vida, um versículo salva. Se você, às vezes, no folheto a pessoa entregou. Edificar a igreja é a doutrina. E essa doutrina ela tem que partir de homens que realmente conhecem a palavra, né? De homens que se dedicam para aquilo ali. Então, tem muitos pastores que devem entender. Por isso que Paulo disse, é aquele que quer se dedicar ao ensino, e se esmere nele. Uhum. Né? E era das qualidades requeridas para o presbitério, isso. Que é apto para ensinar. Apto para ensinar. Então é uma qualidade que o obreiro tem que ter. Ter habilidades. É uma ferramenta, Paulo diz assim, que maneja bem a palavra. Maneja bem. Exatamente. Se você não sabe manejar uma arma, você arrisca se ferir. Isso. Arriscar se ferir. Ainda então, mais hoje, né, nesse contexto que a gente tem tantas teologias, né? Uhum. Hoje o acesso está muito fácil, porque você vai na internet, você encontra tantos professores de teologia, e aí o pastor, o líder que está ali, ele tem que ter um conhecimento para direcionar as pessoas na crença correta. Hoje é, né? Hoje é impossível o líder ficar fora desse contexto, porque a ovelha, o crente, ele está lá nas redes sociais. Ele está dialogando com diferentes confissões, diferentes pensamentos. E ele vem para o pastor. E o pastor, se não tiver habilidade, tiver atualizado, aí com aquilo ali ele vai ficar fora da coisa. E aí é o seguinte, e nós não somos contra. Tem muitos. Antigamente, o Zé e vocês sabem, eu via festa que Jeziel Gomes pregava e Antônio Gilberto dava estudo. Uhum. E não havia. Sabia, essa não separação. Havia, né? Não havia desigualdade. Havia um respeito, não era? Um pregava, o outro... E havia aquela seriedade. Hoje nós temos, como eu falei no início, nós temos hoje uma concorrência. Eu prego bem aqui, o outro quer desfazer bem aqui. Sim, exatamente. E antigamente não tinha isso. Eu vi muita festa, Jeziel Gomes pregar e pastor Antônio Gilberto dar estudo. E eu vi uma vez o próprio pastor Antônio Gilberto, vamos orar aqui com o irmão, que eu não tenho essa vozona dele para orar. Então, a pessoa tem que reconhecer isso. Agora, o grande problema hoje é que tem, ó, às vezes um que se diz pastor pentecostal, fervoroso, ele quer atacar aquele que dá estudo. Exato. O pastor Antônio Gilberto tinha uma coisa nele, que uma pessoa perguntava uma coisa a ele, e ele dizia, irmão, se eu souber responder, eu respondo agora. Senão eu vou levar para casa, isso. Vou estudar, é muito depois humilde, eu respondo a você. Desse jeito. Hoje é como você está dizendo aqui, o cara quer procurar um tropeço em você. Que aí é outra coisa, por exemplo, um dia desse eu fui pregar no local, e aí quando eu saí, entrou um outro pregador de fogo. Aí quando ele pegou o microfone, ele disse, vocês só tiveram letra, agora vocês vão ver o que é poder. Já vimos algo parecido. O que acontece? Ele pensa que o manter aí. Agora vem fogo aí. Aí pronto, ele disse, agora vocês vão ter poder. Esse é o problema nosso hoje.
E aí o pregador que tem o poder, porque eu vi eventos com o pastor Antônio Gilberto, eu vi evento com o Gilmar, eu vi o pastor Antônio Gilberto elogiar o Gilmar. O pastor Gilmar tem esse ministério dele, então não havia essa desigualdade. Mas hoje, porque quando o pastor Zé Gonçalves ou eu, qualquer outro, procura a ortodoxia, fazer apologia, não está fazendo apologia de modo aleatório. Porque só quem conhece a doença da igreja é aquele que estuda a ciência da igreja, que é o pastor que se dedica nisso aqui, entendeu? Então, há um teólogo, Oscar Kuhlman, ele diz isso, que quem conhece a doença é o cientista da igreja, é o da Bíblia. Você pode observar que, em primeiro lugar, a ciência foi dada para o sacerdote. Quando começou a pandemia, todo mundo falando, mas quem dizia, quem fez quarentena foram os sacerdotes. Quem fez análise de primeira doença, eles não davam remédio para cura, mas eles davam o diagnóstico da doença, que era a lepra. O sacerdote, ele tinha tanto poder de ensinar como de diagnosticar. Então, o pastor cientista, ele tem o poder de ensinar e dizer, ó, bem, aqui está a doença. Sim. Quando entrou o veneno na panela, não foram os profetas que foram tirar o veneno. Foi Eliseu que foi tirar o veneno. Eliseu. Não é assim? Então, Deus tem os homens para tirar o veneno. O que o pastor, por exemplo, se o irmão é usado com curas, se o irmão é usado no ministério da palavra, se o irmão é usado, mas tem outro que é do ensino, valorize que é do ensino. Isso que o Zé está falando é muito interessante. É. No pentecostalismo mais para trás, vamos dizer assim, a gente, nos anos 80, a gente via muito isso, pregadores que exercitavam com liberdade isso. O ministério de cura. Eu vi o Bernardo Jones, por exemplo, em 85, se eu não estou enganado, em Teresina, pregando numa cruzada. E aí ele começava a orar, o que a gente chama no meio pentecostal, palavra de conhecimento. É uma manifestação profética, na verdade. Ele chamava pessoas, ele dizia, diagnóstico da pessoa, onde é que estava ferida, enfermidade, tumor. Ele dizia detalhes que a pessoa tinha ido no médico e orava para Jesus curar as pessoas. E a gente achava aquilo sobrenatural. É, a gente não tinha aquela questão de... É evidente que a gente examinava tudo, a gente já sabia, mas havia uma credibilidade. Exatamente. Havia uma credibilidade. Daí ele falou no Gesiel, viu o Gesiel pregando em 87 em Pedreiras, isso. Maranhão. Me lembro da mensagem que ele pregou... É, volta ao minha alma, ao teu sossego, pois o Senhor tem te feito muito bem. Meu Deus, uma mensagem de arrebatar. E depois orou pelos enfermos e Jesus curou várias pessoas ali de problema de bico de papagaio. Eu lembro demais disso. Olha só. Então era uma coisa interessante isso. É a crença fundamental. Mas entrando aí, Jonas, acho que temos alguns temas aí de teologia. Que o Jonas preparou um. E ele estava falando de quê? Mas agora vai para aquele livro mais relacionado. Agora que vem a coisa. Vou fazer um pro pastor Oziel aqui, né? Sim. Pastor Oziel, alguns movimentos defendem que o cristianismo é extremamente patriarcal e opressor, que as mulheres sempre foram excluídas, deixadas de lado. E vistas como sendo inferiores pelo cristianismo, o senhor que trata com essa área de família e sempre está lidando com isso aí, o que o senhor diria para um jovem que chegasse para o senhor e falasse isso? Olha, é o seguinte, nós temos um aspecto histórico que aponta isso claramente quando o cristianismo tentou se impor. Em alguns países onde houve colonização, inclusive aqui mesmo no Brasil. Então teve um momento que as pessoas quiseram colocar goela abaixo o cristianismo. E nunca foi essa a ênfase das escrituras sagradas. Jesus disse assim, ide por todo mundo pregar o evangelho. Não é assim? Pronto. Ide fazer discípulo de todas as nações. Mas alguns que acharam que... E isso não veio só de pessoas que não tivessem sabedoria. Calvino tentou isso em Genebra, dentre outros. E aí você vê que o cristianismo passou a ter uma certa imposição. Inclusive na colonização do Brasil, inclusive na catequização de índios. Então, tentou-se dizer, vocês têm que aceitar o cristianismo. Então, dentro de um aspecto histórico, lá atrás isso aconteceu. Inclusive, até hoje, alguns tentam colocar isso. E aí houve essa imposição, atingindo também mulheres, inclusive negros. Inclusive negros. Mas o cristianismo é livre. O próprio Senhor Jesus Cristo diz, conhecereis a verdade e a verdade vos... João 8,32. Então, essa imposição existiu lá atrás. E esse estigma, ele esteve presente e ainda hoje alguns carregam. Por que alguns começaram a ostracizar o cristianismo? A ogerizar o cristianismo? Porque lá no início ele teve isso. Inclusive nós mesmos, evangélicos e cristãos,
tentamos fazer isso. Então, nunca foi de Cristo fazer com que o cristianismo fosse empurrado goela abaixo, que as pessoas deveriam aceitar isso aí. E aí veio segmentos que não tinha nada a ver de imposição também das mulheres. E eu disse uma coisa, nós temos que aprender o seguinte, valorizar a própria mulher, porque o Cristo vivo, quando ele veio, ele fez isso. Gálatas 3:28, ele deixa isso bem claro. Aí tem pastor que diz assim, não, mas isso é só no campo espiritual. Jesus valorizou ela em todas as áreas. Em todas as áreas. Em todas as áreas. E Paulo fala, né, que no Senhor nem o homem deve andar da mulher. Isso. E aí você vê que essa construção, até na própria estrutura do substantivo ishi, que aí vem o ishá para a mulher, dentro do hebraísmo, isso estava presente. Agora, há uma teóloga, que eu não vou citar aqui o nome dela, porque um dia desse eu estava numa palestra e citei, aí o pessoal disse assim, ele é da linha não sei de quê. E não é. Eu estou citando ela, porque ela diz o seguinte, você vê lá atrás, no judaísmo primitivo, a valorização que a mulher tinha. O judaísmo pós-pecado, que vem dominado, então começa a imposição patriarcal. Mas você tem lá atrás, quando tudo é livre, a perfeição do homem, a perfeição da mulher, quando o pecado entra, ele escamoteia, ele rouba isso aí. Então, teve esse momento histórico, essa construção, mas eu quero dizer que toda essa construção dessa linha histórica, ela vem de um peso dominado por uma cultura machista, patriarcal, que não estava na Bíblia. Que não estava na Bíblia. O princípio de Deus estabelecer, 1 Coríntios 11, Deus, Cristo, homem e mulher, é um princípio de padronização para a ordem da humanidade. Mas não é um princípio de imposição para a humanidade. E nem de superioridade, De superioridade. Tem a ver com maneira... função, né? Ah, verdade. De nada de superioridade. Porque quando você vai para Efésios 4... que aí ele está aqui também, é de grego, ele sabe disso, vocês sabem que as nossas traduções não fizeram a tradução correta. A mulher lá, seja submissa, é uma outra palavra. Ou seja, por vontade própria ela se submete ao homem. É por isso que a Bíblia diz, por temer a Deus. E ainda tem uma agravante a mais aí para a questão da... tem que ser como uma resposta ao amor. Uhum. Né? De lá... amai vossas isso. mulheres. Uhum. Quer dizer, é uma submissão, mas é uma submissão que vem banhada pelo amor. É verdade. O que é um desafio, né? Eu penso que é um desafio pro homem. Eu não sou casado, né? É não. Não sou. É não. Eu não sou casado. Rapaz, é uma surpresa pra mim. Eu entendo que é um desafio, né, pro homem. Maior do que para as mulheres. Quando alguém me pergunta, que eu estou lidando com jovens aqui, né? Eu falo, olha, é um desafio para o homem muito grande. Por quê? Porque a mulher vai ser submissa a um homem que ame ela como Cristo amou a igreja. É. Poxa, para nós é difícil submeter esse Cristo? Óbvio que não, porque ele se entregou por nós, né? É verdade. Então, eu acho que eu gostei muito da construção que o senhor fez, porque mostra exatamente essa herança do pecado, em que as culturas, o Justo Gonzalez falava, né? Que a cultura, ela é manchada pelo pecado, né? Com certeza. Por exemplo, nós negros, que eu ainda sinto na pele o desprezo e etc e tal. Mas você vê que, por exemplo, até mesmo os americanos legalizaram a escravidão, a separação dos negros. Como é que você está buscando o poder do Espírito Santo? É aí que eu vejo o erro. Como é que você está buscando o poder do Espírito Santo, a graça de Deus, e você é racista? Pois é. E você tem segregação? E aí como é que a pessoa não olha lá atrás para os textos bíblicos e viu que Deus nunca quis isso? Isso aí da segregação entre os pentecostais, aí é mais quando entra a questão da institucionalização. Uhum. Quando o movimento surge em Azusa, há essa perfeita interação entre negros e brancos. Isso. Você vê isso em fotografias, você vê no próprio Simo, que era o editor da Fé Apostólica, né, que trabalhou aí de 1906 até 1908, 1909. Depois que a coisa começa, que a segregação nos Estados Unidos é muito forte mesmo, você vê aí até na Guerra Civil. Então é isso aí. Mas quando o Espírito de Deus opera, essa barreira ela caiu. Os pentecostais mostraram isso no começo. Teve isso, agora, né? Essa é a visão que nós estamos fazendo, uma leitura que os senhores estão fazendo das escrituras, né? Sim. E partir do exemplo do cristianismo primitivo. É claro que ao longo da história aconteceu, acontece e vai acontecer algumas distorções. Sim, né? Distorções da compreensão bíblica. Isso aconteceu em relação a vários temas, né? A vários temas. Mas isso não é a perspectiva bíblica. É a perspectiva de uma tradição que foi gerada. Por exemplo, nós sabemos que muitas pessoas usaram de maneira equivocada a Bíblia no passado para justificar a escravidão. Com certeza. Né? O que é um absurdo. Então, o nosso papel, né? O papel do teólogo, do pensador bíblico, é olhar o que as escrituras
estabelecem aquilo que a igreja primitiva, a partir do seu exemplo de vida, colocaram em prática. É. Não é isso? Colocaram em prática. O que, que nós temos aí, pastor Ziel? Não, aqui estão dizendo, Zé, o Zé falou de Jesus, a irmã está dizendo que estava nesse dia aí, Zé. Da mensagem lá que pregou. E muita gente, olha, irmãos, 800 pessoas, é né? É bênção, hein? É uma bênção de Deus. Só nesse aqui, né? Tem um outro lá que está transmitindo também. É mais de um, é? É, são dois. Nós estamos transmitindo por dois aqui. Por dois, é? É, tanto no Facebook como no YouTube. Então, lembrar aqui, então, você que está nos acompanhando, acompanha principalmente as redes sociais do pastor Ziel Gomes. Faça sua inscrição, entre lá no YouTube da Academia Teológica, né? Nós estamos fazendo a transmissão ao vivo, estamos iniciando hoje, só para recapitular, hoje nós estamos dando início a esse podcast, que é o CTcast, que é Cultura e Teologia Podcast da Academia Teológica, e nesse episódio 01, nós estamos recebendo aqui essas duas autoridades, irmãos em Cristo, são colegas, viu? Exato. Temos assim um relacionamento há algum tempo, nós verdade. Conhecemos muitas pessoas no Brasil, mas algumas nós temos maior afinidade, e essas duas figuras aqui são figuras assim carismáticas que nós temos o maior respeito. Obrigado. E estamos recebendo aqui em Cuiabá, né, dentro da GO, né? Nós estamos aqui, aproveitei e falei, vocês vão ter um momento aí para nós conversarmos. Um pouco do calor de um Cuiabá. Calor. Se bem que eles já estão acostumados, né? Um ali do Piauí. Um diz que o vovô com a asa, com o outro. E aqui o olha, a irmã colocou aqui. A irmã colocou aqui, de 1 Coríntios 11, né? Das mulheres, né? O pastor Zé Gonçalves falando aqui, e eu estive estudando há muito tempo atrás. Mas você vê que vários dos movimentos Azusa, inclusive o pastor Ezequiel Soares fala isso no livro que ele escreveu, várias mulheres tomaram a frente de movimentos pentecostais. Ué, a própria manifestação espiritual. Quem isso, foi que primeiro falou em línguas, né? Essa vertente americana, porque ela vem do movimento holiness. Movimento holiness, as mulheres tinham mais voz. Mais voz. Você vai ver muitas mulheres no movimento holiness que tinham expressão dentro do movimento, e elas se pentecostalizam quando surge o pentecostalismo, então fica com o Para, e depois com William Seymour. Então isso no movimento wesleyano, no movimento holiness americano, isso era muito forte. A igreja do Duran, por exemplo, a Imecip McPherson, passou por lá, que é a fundadora do Evangelho Quadrangular. Então ele manteve assim o seguinte, ele mandou muitos missionários. Ele tinha muitos, patrocinava muitos missionários, vamos dizer assim. E muitas mulheres passaram por lá. Essa parte mais conservadora, ela, quando chega no Brasil, ela vem mais dos batistas suecos. É verdade. Que as mulheres vão perder esse espaço, aquela briga toda que tem, com essa história que a gente conhece com a Frida, né? Israel retratou muito bem no livro dele. Um abraço aí para o nosso amigo Israel, nosso historiador. Então a gente vê isso mais, esse cristianismo mais o lado conservador, o lado do menos espaço para a mulher. Né? Então, mais esse movimento mais livre que o movimento holiness era um movimento mais livre. Essa parte mais wesleyana, porque tem outro lado da vida profunda, que era o mais conservador nesse sentido, né? Mantém mais essa identidade conservadora. Muito bem, estamos acompanhando aqui também o chat, né? Aqui no nosso canal do Academia Teológica, inscreva-se Academia Teológica no YouTube. Temos aqui alguns amigos, ó, por exemplo, pastor Kleber Maia, está nos acompanhando. Amigão. Amigo. Mestrado juntos. Exatamente, fizeram mestrado juntos, né? Então queremos... Abraço, meu amigo. Abraço aí ao pastor Kleber Maia. Muito preparado esse cara. Muito preparado. O João Antônio está acompanhando assim também. Mesmo. João Antônio é um jovem escritor. Ele tem crescido aí, escreveu um livro sobre aprendiz de teologia. Acho que o Reginaldo Cruz, uma coisa assim que se leva com ele. O Rodrigo Venceslau também está acompanhando, mandando um abraço para a gente. Um abraço, Rodrigo Venceslau. Pessoal da Teologia Pentecostal Assembleiana. Isso! Esse daí é tradicional já, né, rapaz? Isso aí verbera tudo que a gente diz. Deus abençoe, meus irmãos. O nosso querido irmão, né? Valdemir, né? Valdemir. O canal dele foi muito importante para essa disseminação do conteúdo. Deus abençoe a tua vida, irmão Valdemir. Mas entrando agora aqui numa temática também importante, agora dentro da teologia pentecostal, sobre pastor José Gonçalves, acerca da... Nós acreditamos na atualidade dos dons espirituais, como pentecostais, estamos aqui numa conversa principalmente entre teólogos pentecostais,
pentecostalismo clássico acredita, né, que a evidência física, né, do batismo inicial, já entrando aqui no assunto, a pergunta que paira no ar é se houve esse tipo de manifestação de línguas no Antigo Testamento. É. Essa é uma pergunta. É uma pergunta pertinente e é uma área nova. Bem nova, bem, né? Bem nova. O Gutierrez começou a explorar isso. O Gutierrez é um pioneiro nessas coisas. O Gutierrez é novo, mas é pioneiro. É, um abraço para o Gutierrez, um abraço. Nosso teólogo aí, bem jovem, amigão. Amigo, né? Escreve com qualidade. É verdade. Primeira Gutierrez, né? Graças a Deus pela vida dele. E ele já mostrou alguma coisa, mas é uma coisa embrionária ainda. Né? Uma coisa embrionária. Eu acredito que vai ter mais pesquisas, né? Eu ainda sou daquela mais conservadora, né? Vou ver mais a partir do ápice para cá, né? Até que me prove o contrário, né? Até que me prove o contrário. Tem algumas questões exegéticas aí, que quando a gente aflora, a gente vai ver que tem alguns freios que precisa, né? Alguns obstáculos que tem que se superar para chegar a essa conclusão. É, né? Outro... Mas tem muitos teólogos já arrancando, já escavando profundo sobre isso. Mas eu creio que nós estamos ainda muito recente para chegar à conclusão sobre isso. Bateu, né? Martelo, né? Exatamente. E essa discussão, ela, na seleção que nós tivemos sobre os dons espirituais, esses tempos atrás, foram duas um pouco semelhantes e tudo mais, né? Aqui, para a nossa região, teve muita discussão, né? E dentro das discussões levantadas, foram essas, né? Jesus falou em línguas O Robert Menzies, né? Exatamente. Jesus falou em línguas, Lucas 10 que ele exultou e o grego ali para exultar e a língua soltar. Uhum. Então, ele disse que ele falou em línguas. Outra questão foi. O que eu discordo dele. Então, você já definiu uma posição aqui. A outra questão foi: Jesus foi batizado com o Espírito Santo? Porque um das nossas regiões aqui, um defendeu, ó. Ele fez uma pergunta, ensinando ali na igreja, né? Na nossa região, pros irmãos. Jesus fez milagres? Fez. Foi usado nos dons? Falou, foi. Então foi batizado. Porque se não for batizado, não é usado nos dons. Aquela outro tema já, outra. E aí, agora, essa questão da evidência inicial, no contexto pentecostal, ela é bem interessante. O fenômeno de língua sempre existiu. Na história da igreja, você vai ver ele mapeado em vários momentos diferentes, né? Movimento de língua, falar línguas. Ele vai sistematizar a partir do Irving, em 1830, na Escócia, escocês, que ele falou que a evidência do batismo no Espírito Santo era línguas. Né? Só que do Irving para passa 70 anos, mais ou menos por aí. O Parra chegou a ler. Eu tive acesso aos escritos do Parra, ele chegou a ler o Arvin, mas ele não é influenciado tanto por ele, pelo Edward Arvin. Ele é influenciado mais pelo Sandford, que eram os movimentos pregadores periféricos que tinha na América nesse tempo, que já tinha fenômenos de línguas. Então a conclusão dele é uma conclusão como dele mesmo, que ele vai ver, ele começou a entender que aquilo seria uma forma de evangelização. É interessante, a gente vai ver que eles acreditavam que era xenolalia, era pregar em outras línguas para os povos. O Nya Veckan Post é um jornal batista sueco, eu tive acesso a esse jornal, de 1906 a 1912. E ele mapeia isso com bem interessante, ele faz uma crítica ao Para. Inclusive, ele faz a crítica ao próprio Thomas Bell-Barrett, que era o norueguês que pentecostalizou em Nova York, em 1906, que ele foi para a missão com aquela intenção de falar línguas e o povo entender. E o povo não entendeu. O Nya Veckan Post fala, mas ele tem a humildade de se retratar. Mas a gente encontra muito isso lá, né? Nesse novo livro aí eu abordo essa questão, né? Mas a evidência inicial, ela vai entrar na Assembleia de Deus, tanto na vertente escandinava como na vertente americana, através de Azusa, dos missionários de Azusa. Na escandinava da Suécia, principalmente em Kovidé, pela cidade sueca, através do Anders Johnson. O Anders Johnson foi um batista sueco que estava em Los Angeles quando o pentecostalismo surgiu. Ele recebeu, disse, falava 11 línguas diferentes. Ele acreditava que falava nas línguas dos povos, também se fosse. O próprio Simon disse que ele chegava a falar o árabe, o hebraico, né? E ele foi para a Suécia e lá ele orou por Carl Rieden, ele influenciou o Carl Rieden, influenciou o Björk e o próprio John Ongman, né? Que acreditaram que era a evidência inicial, o batismo no Espírito Santo. Então,
O Andrew Jones, que é chamado posteriormente de Underwick, ele se rebatizou o nome dele posteriormente, ele influenciou a Escandinávia. E o Levi Petro já vai mais pelo Thomas Bell Barrett, o norueguês. O Barrett tinha aproximação com ele. E quando o Barrett soube da experiência dele, ele vai até lá. E lá o Petro já tinha tido a experiência de falar línguas, em 1903, por aí. É. Só que ele não entendia aquilo, ele sabia que era uma linguagem, mas ele não sabia da dimensão daquilo. E ele disse que acabou esquecendo, ou como dizem os pentecostais, negligenciando o dom e parou. Sim. Quando ele ouviu o Barrett, e o Barrett convenceu que aquilo era um sinal, era uma evidência, aí ele se convence, posteriormente, pouco tempo depois, ele começa a falar línguas. E aí ele se torna uma referência mundial, o Levi Petro. Né? Mas o Levi Petro diz no periódico dele, no Evangelii Herald, sobre a evidência inicial, ele diz o seguinte: nós aqui na Escandinávia, nós os suecos, concordamos não fazer disso uma questão teológica. Eu achei muito isso interessante. Ele diz, mas o Gunnar Wing do Brasil, não, ele é radical nessa área. E por conta de que ele disse que ele era radical? Porque Gunnar Wing foi influenciado pelo William Durant, de Chicago, que veio de Azusa. Isso. E Durant diz no jornal Fé Apostólica, ele diz assim, a evidência do batismo no Espírito Santo é falar em língua. Não há exceção. Ele diz desse jeito. Então nós temos essa herança. E o índice de pessoas batizadas no Espírito Santo com línguas com evidência no Gunnar Wing, eu fiz a pesquisa de percentagem, chega a mais de 80%. Os que ele orava, logo ali eram batizados. Depois os outros eram também. Então era uma coisa impressionante. O Durant era assim também. O Durant, tanto o Homick, que escreveu num livro de 1922, e também na segunda história do pentecostalismo de 1916, que é o acho que é o Ping de Rohrs, Ockder for Knelsen, que é o Falar em Línguas é a Sua Mensagem, né? Que é um livro em sueco. Ele fala e traduz muitos artigos do Durant para o sueco, do inglês para o sueco. Então ele vai mostrar essa influência do Durant. O Durant foi um fenômeno nessa área. Ele pregava igrejas que estavam fechadas e tinha que, pouco depois, controlar a entrada, que tinha 800 pessoas na porta para entrar. E muitos eram batizados no Espírito Santo. E uma característica dele, que é diferente do Levi Petro, é que o Durant, ele dava liberdade ao movimento do Espírito, ele não se preocupava com os excessos, ele regulamentava. O Levi Petro era mais controlado, o Levi Petro até chega a ser até crítico de algumas coisas, porque e tem uma questão contextual, porque na Escandinávia era chamado nervosismo falar em língua, a pessoa falava em língua era um nervoso, era um nervosismo, era tipo um distúrbio. Ele teve que enfrentar isso muito, né? Então, ele tinha esse cuidado por causa disso. Eu acho que a questão do Petro era mais contextual. Entendi. E aí é o seguinte, a pergunta dele aí no... Quando você vai para o Velho Testamento, porque eu disse, hoje nós temos... Até eu tive numa live e falei isso, que nós estamos precisando de mais uma exegese, ainda mais nos textos. O Robert Menz vem fazendo isso. O Roger também vem fazendo isso. O Gordon Fee, ele faz, mas ele tem uma certa limitação também, né, na narrativa de Atos. Sim. Só que é o seguinte, o que você vê, por isso que eu falei no sobrenatural, o que você vê em Números 11, lá pelo 29, né? Moisés diz assim, eu queria que toda congregação fosse profeta. Entendeu? Então, o que acontece? Ali você tem um desejo de Moisés que vai se cumprir em Joel 2:28. E derramarei do meu espírito sobre todos. Ok? Quando você vai para Atos 2, o F. Bruce, ele diz uma coisa interessante. Ele diz assim, eu quando leio Atos 2, 4, tem coisas que eu não sei explicar ali, porque tem um fenômeno sobrenatural. Os críticos, na mesma hora, chegam e dizem, não, isso ali é dialeto. O outro diz, não, isso ali é língua. Só que é o seguinte, o Champlin, ele diz que ele prefere crer em alguém que crê no sobrenatural do que em alguém que é cético do sobrenatural. Então é muito fácil para um teólogo, eu vejo aí alguns na televisão, dizendo isso. Mas por que a igreja, os concílios não trataram acerca do poder do Espírito Santo? Eu entendi lendo essas questões. É porque era muito subjetivo. Era de pessoa para pessoa. Por exemplo, Paulo diz, quando eu oro em línguas, eu oro bem. Uhum. Ele particulariza. Uhum. Então não era assunto de concílio. Uhum. Não era para debate. E o Paul Tillich mesmo sendo um liberal, o Paul Tillich vai dizer que lá do século II, quando eles retiram esse assunto de... tentam condenar o Montano... É, a história do pensamento cristão. Isso, né? Quando eles tentam, quando eles tentam condenar, ele diz que tem muita coisa ali que ficou para trás que nós não podemos condenar. Ele diz que a igreja perdeu muito quando colocou o montanismo para a periferia. Isso, né? Então o que acontece? Então você tem um sonho de Moisés.
E aí é que entra o sobrenatural. Aí é que entra o sobrenatural. E tem coisas que no campo sobrenatural deve ser só eu e Deus. Por exemplo, Paulo diz, quando eu oro em línguas, eu oro bem. E ele está falando de um campo sobrenatural. Ele não está falando de coisinha particular. Então tem muito menino aí na teologia que tenta brincar com o sobrenatural, desfazendo do sobrenatural. Se eu não creio, eu fico calado. Uhum. Mas que quem busca a questão de Atos 2 é uma questão que você tem que entender que quem busca, recebe. Recebe. Todas as pessoas que se dedicaram a buscar. E aí, por exemplo, aí diz, mas o Santo Agostinho, lá pelo século IV, não falou. Tem coisas que os pais da igreja, eles não falaram, mas eles não são vozes altissonantes para dizer o que não era e o que não era. Porque lá atrás já tem as escrituras. Então eu não posso me atrelar somente a eles. Porque senão nós vamos dizer que eles são os guardiões da verdade. Na verdade, o Agostinho ele foi um freio na igreja nesse sentido. É. Né? Com ele dizer que isso... Que ele acreditava mais no período apostólico. Isso. Né? É. Isso aí colocou, moldou o cristianismo ocidental. Isso. Essa questão do cessacionismo que a gente cessacionismo. Né? E aí, moldou várias igrejas históricas também. Isso. E aí você vê pontos. E os reformadores não se preocuparam. Essa questão carismática não entrou tanto. Isso. Até, inclusive, no Concílio de Nicéia em 325, era só cristologia o debate. Uhum. Depois que vai entrar. A pneumatologia depois. Sim. Existiu o discípulo de Serapião, por exemplo, já, que eles diziam que o Espírito Santo era o neto de Deus. Sim, Deus. Sabe, era a pessoa do Espírito Santo, né? Não era nem exatamente o batismo. Sim, do Espírito Santo, exatamente. Foi esquecido, né? Sim. Foi esquecido. Na verdade, com o pentecostalismo é que a coisa vem com toda a força, né? É, isso vem uma herança wesleyana, mas não tanto pelo Wesley, né? Ela vem mais pelos seguidores dele, né? Que vai disseminando e vai popularizando esse ensino da pneumatologia, né? Que cresceu muito no período do século XIX. Mas o Espírito de Deus, ele, nesse período da reforma, a ênfase deles era mais a justificação pela fé. Isso. Era uma questão que a gente pode entender também, né? Tanto que eu não sei qual o autor, o Gutierrez fala isso em algum livro, eu não me recordo qual, que ele vai destacar que nesse período histórico, por muito tempo o Espírito Santo era negligenciado, né? Negligenciado como não tinha nenhum capítulo específico para tratar profundamente sobre a figura, né? Sobre a pessoa, melhor dizendo, do Espírito Santo, né? Isso, e o que vai resgatar exatamente a teologia pentecostal, né? O pentecostalismo com essa ênfase não somente no Espírito Santo, mas na obra de Cristo, porque é importante destacar que o pentecostalismo é cristocêntrico, né? Aquelas declarações lá doxológicas, né? Cristo salva, Cristo batiza, Jesus salva, batiza no Espírito Santo, cura, santifica e é o rei que em breve voltará. Aliás, alguns autores, inclusive, vão utilizar esse evangelho quíntuplo como uma identificação mais adequada. De Deito vai falar isso. O Deito vai falar sobre isso, embora ele utilize os quatro pontos. Sim. Né? Mas autores, como o próprio Amos Oz, que tem as suas reticências, mas outros autores que vão... O Alan Anderson fala sobre isso. Né? E o Kenneth Archer também vai tratar nessa perspectiva. Mas agora... uma discussão interessante que dentro dessa reflexão, nós estamos aqui olhando para as escrituras, para uma reflexão teológica, e isso nos leva para um outro campo, que é o campo da hermenêutica. Né? Porque nós estamos aqui fazendo hermenêutica. Né? A pergunta que faz, que vem logo na sequência, é se... A pergunta que não quer calar. Hermenêutica pentecostal, pastor... E aí? Pastor José Gonçalves, pastor José... Eu participei do manifesto da CGA, da Convenção Geral, né, que foi emitido, que eu faço parte da Comissão Apologética, acho que eu e o Ezequiel somos dos pioneiros mais antigos. Eu estou com 18 anos na Comissão de Apologética, ininterrupto, né? E a gente foi encarregado de trabalhar essa questão do manifesto e saiu um manifesto, né? Eu até coloquei um posicionamento meu lá, que está em ata, está colocado em ata da convenção, né? E eu assinei o documento, evidentemente, com os colegas, a gente chegou a um consenso. Mas eu preferia mais o termo hermenêutico na perspectiva pentecostal. É evidente que alguns colegas dizem que é mais uma questão de metodologia que eu estou usando. Né? Mas eu acho que para mim seria mais adequado. Por quê? Porque eu parto do princípio, hermenêutico é uma ciência. Entendeu? A gente fala psicologia pastoral, mas psicologia aplicada pastoral. Psicologia, ela tem uma metodologia. Todas as ciências positivas... Ela tem, a partir do Conte, ela vai ver que tem
uma metodologia, falando de filósofo para filósofo aqui, né? Tem uma metodologia. Então, quando a gente cria, vamos dizer, uma hermenêutica pentecostal, que regra nós estamos usando? Não são regras universais? Isso. Você está entendendo? Sim. Então, esse foi o meu questionamento. Então, vamos colocar uma hermenêutica na perspectiva dos pentecostais. Tem elementos nossos? Sim. A gente pode botar. E é válido. O Gutierrez explora isso. O Gutierrez defende a hermenêutica pentecostal. Isso. Tudo bem. Eu respeito a posição dele e de outros. É, e ele escreveu muito bem o livro dele. É show nessa área, né? Muito bom. Então, na minha percepção, seria isso. A hermenêutica mais na perspectiva dos pentecostais, aquilo que é particular nosso, que é o quê? É a experiência do Espírito. É isso. A experiência que tem vez. Porque, na verdade, é como diz o Alice McGrath naquele livro dele, A Revolução Protestante. Revolução Protestante. Ele livraço. Diz isso, aquele capítulo dele é fantástico. Eu sempre digo... Língua de fogo. Eu achei impressionante é aquele capítulo dizer aquilo. Né? E aquilo foi uma apologética a nosso favor. Ele vai falar exatamente disso, né? Que quem não tem uma experiência vai trabalhar através da não experiência. É. Né? Você vai trabalhar a partir do chão que você tem. Exatamente. Né? Então nós não estamos em desvantagem. Nós temos uma experiência que. E na verdade, o Oséias cita um versículo bem interessante. Paulo diz assim: quando eu falo em língua, meu espírito ora. Eu já vi vários autores que não tem a experiência do derrapar nesse texto. E fazer malabarismo. E fazer malabarismo exegético. Malabarismo, porque ele não sabe o que o apóstolo quer dizer. A gente que tem a percepção, eu falo isso no rastro de fogo. Sim. Não é que você vai fazer doutrina em cima da experiência, mas a experiência, ela lhe dá um vislumbre da coisa. Isso. Quando você é curado, você tem uma experiência e até entende um texto. Né? Eu acho até interessante quando você vai em Israel, pela primeira vez, quando eu fui em Israel a primeira vez, eu fiquei deslumbrado. Quando eu vi aquele solo, aquele ambiente, tudo em relação à Bíblia, tudo, cada ali tem um versículo da Bíblia no chão. É verdade. E hoje, se eu vou pregar, vem na minha mente uma coisa muito mais viva. Né? Então existe um lado da experiência aí também, sim, nessa questão. Quando você fala em línguas, a minha experiência pentecostal, que aconteceu em 1990, dia 26 de novembro de 1990, e eu tive uma percepção espiritual daquela experiência assim, como eu nunca imaginava aquilo, né? Então a experiência ela tem seu lugar, evidente isso. Que ela tem que ser regulamentada pela palavra, porque a palavra não vai brigar isso. Contra si. Uhum. A palavra ela vai regulamentar a nossa experiência. Exatamente. Pastor Oziel, dentro dessa mesma perspectiva, né? Ainda na questão hermenêutica. Envolvendo a hermenêutica pentecostal, que não é um assunto fácil. Não é, né? Não é fácil, é exatamente. Eu vi o Esdras Bento falando sobre isso, inclusive. Ele é bom disso. Que é autoridade em hermenêutica. É, e aí perguntaram para ele: e a hermenêutica pentecostal? Ele disse assim: ó, eu ainda não sei dizer claramente o que seria. Porque eu procurei no Craig Kinner, e o próprio Craig Kinner na hermenêutica do Espírito usa o termo, mas não define. Então o próprio Esdras não quis, uhum, né, entrar. O Gutierrez traz a definição a partir do James Smith, né, que baseia-se em Charles Taylor, né, como se, o imaginário como, social. O imaginário, né? Exatamente. Imaginário social. Imaginário social, que me parece mais como uma cosmovisão. Uhum. Seria mais uma visão de mundo, né? Você lê as escrituras sabendo que aquilo ali é para você. Ou seja, Deus, o mesmo Cristo que cura o filho da viúva de Naim, quando você tá lendo, você tá falando, não, ele cura também. Né? Ressuscita, melhor dizendo, né? Ressuscita, né? Ou cura, por exemplo, a mulher de fluxo de sangue. Né? Ele me cura também, ele pode ressuscitar, ele pode curar, é para mim. Mas até que ponto isso pode ser saudável ou perigoso quando você acha que tudo é para você e você não respeita a objetividade do texto, a mensagem, a intenção do autor. E aí você diz, ó, tudo para mim, mas e aí? O que o autor queria dizer? Qual era a intenção original? Você cria uma teologia em cima da subjetividade. Isso não pode ser perigoso também? Sim. Vocês sabem que o grande problema que a Igreja Católica temia com a Reforma foi o que aconteceu. Claro que nós tivemos mais vantagens do que o que ela queria que não acontecesse. Que a Bíblia é na mão do povo. E a Bíblia na mão do povo tem aquilo que é chamado de leitura popular. Pela leitura popular, cada um faz a sua interpretação. E essa interpretação da leitura popular, ela tá fora do academicismo. Enquanto você tem uma hermenêutica que ela vai te dar o princípio e a arte de interpretar, seguindo normas, seguindo métodos, a leitura popular não.
Mas você pode observar que você tem pastores de alto nível hoje que pega José e diz assim, José foi escolhido para ser político. É a leitura popular. O texto nunca vai te dizer isso, não é assim? Mas eu estou legalizando uma passagem que aí diz assim, eu pego um aspecto teocrático e digo assim, quando a Bíblia diz, escolhei dentre vossos irmãos. Ali era para os judeus que era teocrático. Eu não posso pegar o texto. Tem esse livro que foi lançado aí pelo Hermenêutica, que tem vários autores. Ele diz que a hermenêutica ela tem o seu lado científico. Sim, mas é isso que o Zé falou agora há pouco. Ele diz que você também não pode perder de lado o aspecto da sua experiência com Deus. Porque se você também só se atrelar à regra da ciência, você deixa de viver o sobrenatural. Cai no racionalismo, né? Cai no racionalismo. E aí vocês se lembram do Erasmo de Roterdã, quando ele escreveu no Elogio da Loucura, ele diz que muitos médicos perdem a beleza da vida por viver naquilo que ele acha que é trivial. Então eu tenho que ter todo o cuidado para não perder a beleza do espírito só com aquilo que é científico. Perfeito. E aí o maior problema é o seguinte, eu tenho dois extremos aí. A leitura popular, ela é boa? É porque, por exemplo, às vezes o irmão critica. Eu que sou pastor, ele aqui é pastor, é teólogo, vocês são teólogos. Aí o irmãozinho está lá no, na feira. Aí ele pega e lê, eis que o Senhor vai te dar a vitória. Mas graças a Deus, 1 Coríntios 15:57. Mas graças a Deus que nos dá a vitória. Ele vê aquilo ali, pronto, Deus me libertou, disse bem aqui. É claro que eu tenho a minha regra de interpretação, mas é a leitura dele. E essa leitura popular, ela é prejudicial? Não, para ele não, porque ele crê naquele Deus que está acima dessa ciência. É isso que eu quero dizer, a leitura popular, ela tem que ter a correção do cientista, que é o pastor. Sim. Mas ele também não pode querer tolher essa ação do Espírito Santo, dessa experiência, só apenas como a ciência. Então, Paulo diz em 1 Coríntios 8, o saber, ele incha, mas o amor, ele edifica. Eu não posso ter só uma hermenêutica de ciência, eu tenho que ter uma hermenêutica de amor. E aí a gente às vezes se debate na questão da metodologia e só da essência em si, mas eu tenho que saber do sobrenatural. E aí é que entra essa questão. Agora, a leitura popular, hoje eu não posso mais tirar ela. Não tem jeito. Quem é que vai tirar? Porque eu posso ser um grande teólogo, ele pode ser o maior teólogo, mas o camarada que está lá na prova? Aí, pronto, ele lê o Salmo 23. Ele não vai, o Citlis bem, ele não vai ligar aquilo ali com o contexto. Ele vai dizer, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, o Senhor está comigo. Mas é a forma dele crer. E esse crer é que é livre. Eu tenho que respeitar isso aí. É, e aí entra, é evidente que o Zé está falando, a questão do subjetivismo que você está tratando aí, né? Que é a questão da leitura centralizada no leitor. No leitor. Né? Que foi o Jacques Derrida que inverteu esses polos, né? É. Com a hermenêutica pós-moderna. Van Hooser vai tratar muito bem disso. Isso, mas vamos, né? Aquele livro dele é um clássico. Clássico. Há um significado nesse texto. Há um significado nesse texto. É uma coisa tremenda. Mas aí a questão é, como diz o James Hernando, num dicionário que ele escreveu agora sobre hermenêutica. Uhum. E tem um apêndice enorme, eu até fiz um vídeo sobre isso, a hermenêutica pentecostal, né? Que o perigo é o subjetivismo, você não ter parâmetros para julgar essa hermenêutica. Isso, que Deus fala. Ele fala a questão do Espírito, mas o Espírito sempre fala através do texto ou pelo texto. Uhum. Né? E esse é o que a gente vê no Irmão Popular. Abre a Bíblia, está passando uma prova e aquele versículo fala. Eu acredito que nós aqui, a São Mais Velho e o Oziel, a gente passou por um momento assim, que lê a Bíblia e parece que as letras saíram de dentro da Bíblia para falar com a gente. Aquilo é o Espírito trazendo mostrando a palavra. Né? Não tem nada novo isso aí. O Jesus, o Cristo já previu isso, como diz o Paul Tillich, que ele citou aí na história do pensamento cristão. O próprio Cristo disse que o Espírito ia trazer nuances da verdade. Ele usando aqui um teólogo da Academia do Liberal, né? Dentro desse contexto aí, para chamar atenção. Mas é verdade. Então, o que a gente deve evitar aí, ter cuidado, é não separar da palavra, senão a gente vai cair no subjetivismo e vira heresia. É. Cuidado com os extremos. Existem movimentos heréticos que saíram a partir de uma leitura subjetivista, né? Que o senhor falou centralizado nessa experiência. Lembrei do Pekiner no Hermenêutica do Espírito. Ele fala de uma irmã, né? Ele fala assim que ela estava orando para saber se era de Deus ela ficar com o amante ou com o marido. Ah, meu Deus. E aí ela pegou e falou: o senhor me responda, né? Aí isso que ela abriu a Bíblia, abriu lá em Efésios 3, ali, assim, né? Eu acho que tá.
é o capítulo 3 ali mesmo, é, onde Paulo fala bem assim, ó, já que nasceste novo, deixai, pois, o velho homem e revesti-vos do novo homem. Olha aí. Ela falou, pronto, Deus falou comigo, eu vou deixar o velho homem, que é o marido, e ficar com o novo, que é um amante. Mas tá aí, vai cair naquela questão do irmão que só saía depois que lia a caixa de promessa. Vocês conheceram a caixa de promessa? Demais. Eu usei demais. Aí ele lia, ia pegar a caixa de promessa e lia o versículo. Aí um que ele leu dizia assim, Judas se enforcou, vai tu faz o mesmo. Deus está falando comigo, mas não. E aí, como o pastor Zé Gonçalves falou, e é correto. Então, o que acontece? Eu tenho que saber lidar. Às vezes tem irmão que chega com essa leitura para mim. Ele está sofrendo, ele está na prova. Então, às vezes eu deixo ele viver aquele momento, né? Porque eu não posso matar aquela alegria dele. Uhum. O Santo Agostinho dizia assim, aquilo que não atrapalha a doutrina, não fere a doutrina, deixe. Que às vezes eu sou muito radical e aí eu firo aquilo ali. Então eu deixo. E mata o irmão, né? E mata o irmão. Depois que passa aquele momento, eu disse, olha, isso aí não é regra. Não é assim? Uhum. Isso aí não é regra, você tem que viver pela palavra. Porque nós não somos uma igreja só da teologia dos sentimentos, né? Nós não vivemos só de obo-obo. Nós temos uma palavra que nos orienta. Não é assim? Nós temos uma palavra que nos orienta. Às vezes a pessoa diz assim também, olha, só a Bíblia, e nós sabemos que não é só a Bíblia, é só a Bíblia com a interpretação correta. Exatamente. Porque eu li um próprio católico que ele dizia, quantos não estão usando a Bíblia e matando o povo com a Bíblia? Então, eu não posso só ter a Bíblia, eu tenho que ter a Bíblia com a interpretação correta. Esse foi o problema do farisaísmo, né? Que matou, atribuiu um fardo absurdo sobre as pessoas. Então, matou o espírito. Matou o espírito. Só na letra, né? O espírito da lei, né? Só a escritura não é nuda a escritura. Não, né? não. É isso. E aí, o que acontece? Então, eu tenho que pegar, eu tenho que ler a minha Bíblia, eu tenho que buscar. Se eu faço a leitura popular, eu creio naquilo, mas meu pastor, me explica como é isso aqui, ok? Então o pastor vai explicar a verdade para que aquela experiência dele esteja firmada na palavra, não seja uma experiência absurda, não seja uma experiência aleatória, né? Tem que ser baseado na palavra. Sonhos, visões, né? Revelações, tudo atrelado à palavra. E o crente tem a palavra como bússola. Agora, o que eu quero dizer também, tem muitos que viraram cientistas da Bíblia, que na verdade, como diz o próprio Eugênio Peterson em um artigo que ele escreveu, que se tornaram, como disse o Zé, aqueles se tornaram rígidos, se tornaram fechados, e tem hora que a ortodoxia mata. Um exemplo disso é a igreja do Apocalipse, a igreja de Éfeso. Eles se tornaram insensíveis à dor do outro, porque, na verdade... Existe, na verdade, uma heresia da ortodoxia, né? É interessante. Isso, né? Eu achei interessante aquele livro, porque ele faz uma crítica ao Bauer. Deus! Porque o Bauer... Eu tenho um lexo de Bauer, do lexo grego de Bauer, um dos melhores do mundo. É um filólogo de peso. Mas ele cai naquele erro que o cristianismo paulino era um cristianismo influenciado pela filosofia helênica. Vai dizer que não... Então há uma heresia na ortodoxia. Exatamente. Né? Mas é interessante tudo isso, né? Queremos agradecer aqueles que estão nos acompanhando, as redes sociais. Como é que diz aí? Nós estamos com nos dois, mais de 1.500 pessoas. Então vamos dizer aqui. É muita coisa, olha, eles estão aqui falando. Que estão gostando muito e muitos não estão tendo essa visão aí do pentecostal, né? E é coisas maravilhosas, né? Que eles estão. Queremos agradecer a todos, né? Que estão aqui conectados conosco, né? E queríamos pedir também a você que está acompanhando as redes sociais do pastor Josiel Gomes, inscrever-se no canal da Academia Teológica, né? Entre no YouTube, Academia Teológica, inscreva-se, porque semanalmente nós teremos aqui um podcast. Lembrando você que chegou agora, esse é um podcast inaugural desse podcast, que é o CTCast, Cultura e Teologia da Academia Teológica. Siga, né? A Academia no Instagram também lá. Bem lembrado. Siga a Academia no Instagram. Exato, academia.tel, academia.tel lá no Instagram. E nós já vamos aqui, né, caminhando para finalizar o bate-papo. Só uma palavrinha aqui, pastor. Eu quero dizer aos irmãos que estão falando aqui sobre línguas estranhas. Quando Paulo diz, quando eu oro em línguas, eu oro bem, né? O falar em línguas é a ponta do iceberg. Ele é uma abertura. Um teólogo que diz que ele é uma abertura para as experiências maiores com Deus. Sim, não é? Perfeito. Então o problema é que tem crente que ficou atrelado só a isso. É. Né? Mas queremos dizer que as línguas estranhas, elas trazem uma edificação para a própria pessoa que fala. Não é?
Então, é, nós temos hoje bons livros na CPAD, tem Donald Ginn, tem o do Roger, tem o Robert Menzies. O Craig Kinner. Isso. E nós temos vários livros bons que tratam isso dos irmãos. José Gonçalves, José Gomes. José Gonçalves, de fogo. Né? É verdade. É, vocês podem adquirir, meus irmãos. E Gutierrez, leia isso com a palavra. Gutierrez. Isso, Gutierrez. Reveste de poder do Gutierrez. Isso, reveste de poder. Então, hoje nós temos vários assuntos que foram escritos nessa temática, né? Que o irmão pode se envolver isso. Inclusive a nossa teologia sistemática organizada pelo Stanley Orton, que fala muito bem muito sobre esses assuntos. É um livraço. Assim, um livraço. Quem quer estudar teologia pentecostal, tem um início muito bem conduzido. Verdade. Uma parte histórica, hermenêutica e sistemática, porque é um livro que consegue unir todos esses temas. É exatamente esse livro da CPAD, que é organizado pelo Stanley Orton. O Orton teve uma influência muito grande dos pioneiros. Ele é da segunda geração aí, né? É. O pai dele foi pioneiro da Azusa, daquele movimento lá. Então, mas, Jonas, para nós caminhar para o encerramento, acho que é importante falar sobre a família. Né? Tem uma pergunta aí para o pastor Oziel, aí, que tem tratado bastante desse tema da família. Tem uma voz muito importante nesse tema. Você tem uma pergunta aí para... Pastor, uma pergunta muito séria aqui. Todas foram, né? Olha só. Muitos casamentos estão acabando por, entre aspas, falta de amor. Né? É um lema que a gente ouve com muita frequência, né? Alguns dizem que é melhor terminar o casamento do que viver triste, que Deus não quer a tristeza de ninguém. Se Deus te ama, ele não vai querer ver você triste em um casamento. Então é melhor você ser feliz com outra pessoa e servir a Deus do que viver triste e amargurado em um casamento sem ter alegria para servir a Deus. O que o senhor diria para alguém que argumenta, para que fala isso? Porque o índice de divórcio hoje é grande demais, né? Olha, é o seguinte. Primeiro, eu quero que cada irmão que nos escuta nessa oportunidade tenha em mente que jamais Deus pode legalizar a separação do casamento. Porque, primeiro, é o ideal para a humanidade. E se ele quebrar esse ideal, destrói todo o plano bom que ele tem lá em Gênesis 2:4. Deixará o homem pai e mãe iniciar a sua mulher, e os dois serão uma só carne. Deibak é a palavra hebraica, soldar duas peças em uma só. Se solda quando tem um rasgo, é problemático. Quando Jesus disse, aquilo que Deus uniu não separe o homem, ali não é juiz. Aquilo que Deus uniu não separa. O homem e a mulher podem fazer de tudo para que a vida a dois seja bem construída. Os dois. Então, o que é que acontece? Nós não podemos usar esse discurso. Hoje nós sabemos que há problemas nos lares, problemas no casamento. E eu vejo no WhatsApp, eu vejo pessoas falando, é porque você não é casado com ele. É porque você... Eu sei que tem todos esses problemas, não é assim? Mas Deus, ele não pode banalizar aquilo que ele criou. Então, casamento é o ideal divino. Ok? É o ideal divino, é o correto. O que deve acontecer é que o casamento, para ele andar bem, o próprio termo grego, quando fala daquelas quatro definições, que eu não vou entrar aqui, são definições históricas. O amor é uma construção. Aqui, na nossa parte do Ocidente, é que entrou aquela ideia de amor como sentimento, de amor, mas o amor é uma construção. Quando Paulo diz assim, olha, as mulheres mais velhas ensinam as mais novas a amarem, como é que ele manda ensinar a amar se o amor é uma decisão? Se o amor é livre. E vocês podem perceber que naquele tempo, mesmo com isso, havia menos separação do que hoje. Tem muita gente que se engana. Quando diz que havia isso, o divórcio quase não imperava nisso aí. Então, o que falta é saber que isso é uma construção. O amor eros, o amor estorge, o amor filial, o amor ágape, na verdade, são construções. O amor ágape é o amor divino que banha esses três. Então, não há como se falar em amor se não for uma construção. Não é um sentimento. É uma construção que acontece no dia a dia. Se o casal, por exemplo, eu tenho que ter o amor estorge, eu tenho que ter o amor amizade, tudo isso é construído. Eu tenho que ter o amor eros. O amor eros é construção. Então, qual é o grande problema? Aí entra uma série de consequências, questões culturais, questões ambientais, questões sexuais, entendeu? Mas se o casal, na verdade, se decidirem a viver a vida a dois, se comprometerem a viver a vida a dois, respeitando o universo um do outro, a vida a dois vai marchar bem. Grande problema, sabe qual é? É que eu venho de uma cultura, eu venho de uma formação, que aí eu chego em casa e digo, quem manda aqui sou eu. A mulher também vem de outra cultura, de outra formação. E ela diz também, aqui eu tenho a minha voz. Mas se os dois se renderem, vamos construir essa vida? Eu respeito o teu espaço, você respeita o meu, somos uma só carne, vamos viver, aí dá certo.
Mas se não viverem dessa forma, aí não tem como a vida andar bem. Mas a Bíblia diz no Salmo 127, se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalhos que edificam. Ou seja, não há projeto bem construído se Deus não for para o meio. Chamar Deus para o centro, Senhor, nos ajuda, nos abençoa. O grande problema é que tem irmã que diz assim, ah, mas eu orei e me casei com um homem santo. Não é só isso o perfil. Você vê que quando a Ruth vai para debaixo de Boaz, ele cobre ela, fica bem aqui, deita aqui e amanhã eu vou te resgatar. Ou seja, não é só saber se ele é espiritual, é saber se ele tem a capacidade de ser sociável, é saber se ele tem a capacidade de saber se comunicar, é saber se ele tem a capacidade de ser uma pessoa liana, meiga. Então, às vezes, eu orei muito, orou, mas não observou esse pé. Então, a questão mais é essa daí. Não é apenas procurar uma mulher. Provérbios 18, 22 diz, quem encontra uma mulher achou o favor do Senhor. Mas se vocês analisarem, vejam como era o perfil. Quando Eliezer vai buscar, Gênesis 24, vai buscar a noiva para Isaac, olha como é que ele observou. O anjo, Deus diz, Abraão diz assim, o meu Deus vai enviar o teu anjo para guiar você. Mas quando ele chega lá, ele não olha só para o anjo. Ele olha para as qualidades, o perfil da moça, eu vou pedir de beber. Agora, veja o que é que ela faz. Ela se torna uma moça educada. Eu vou dar de beber a ti, aos teus camelos. Que tem de mulher que é crente, cheia do Espírito Santo e ignorante. Aí se casa, não dá certo. Pastor Zé, mas engatando essa pergunta aí, o que, que o senhor acha desses maridos que às vezes vai para a pescaria? E daí? Rapaz, olha, como que é a história aí? Não, lá é o seguinte, eu não saio à noite, né? Sim. E eu respeito, tem muitos irmãos que são pescadores, eu fui pregar agora em Palmas, aí os irmãos disseram, olha, você falou mal de nós aqui, agora vamos levar você para pescar. Mas é o seguinte, o homem ele tem que saber os seus limites quando casa, não é isso? Tanto ele como a mulher. Então a vida a dois, ela se ajusta dessa forma. Eu respeito o universo da minha esposa, ela respeita o meu e a gente vive bem. Então, o casal conversar sexualmente. Minha filha, o que, que você gosta? O que, que você não gosta na vida sexual? O que tem de casal frios aí? E a Bíblia diz lá em Êxodo, tu cumprirás o teu desejo de macho. Tá lá no texto. Tá em Paulo também. Tá em Paulo também. Então, às vezes, o homem ele não sabe isso e a mulher também. O marido conselho da esposa que é devido. Né? É espiritualizar, mas a Bíblia ela está envolvendo todos esses assuntos. Todos esses assuntos. Que maravilha. O senhor falou, né, pastor, eu lembrei do livro do Andreas Kustenberg, acho que é Deus, Família e Casamento, né? Que ele fala uma coisa que, toda vez que eu lembro disso, eu lembro do pastor Sebastião. Eu vou contar a história, né? Ele fala, né, o que o senhor, foi exatamente o que o senhor disse, né? Que, na verdade, a gente tem uma concepção muito romântica hoje do amor, como essa coisa muito sentimental, né? Como que você ama o seu inimigo desse jeito, né? Com esse sentimento, né? Então, as pessoas compreendem errado a questão do amor, né? E ele fala o seguinte, que hoje em dia as pessoas acham que o que vai sustentar o casamento é esse amor sentimental. Ele fala que, na verdade, não, é a sua fidelidade à aliança. O James Hunter, ele chama naquele livro dele, o primeiro que ele escreveu, O Monge Executivo, ele fala do amor como um comportamento, né? Isso. É, exatamente. Ele fala, olha, se o amor se esfriou, em nome da aliança, você vai buscar reacender. Com certeza. Porque você tem uma aliança, né? E é por isso, aí agora tu tocou num ponto que não é para a Bíblia. Deuteronômio 13. Deus diz assim, ainda que a mulher do teu amor queira te separar de Deus. Por que, que Deus é contra o falso profeta? Por que Deus até capacita o profeta com os dons sobrenaturais? Mas se esse profeta tirar da aliança, ele é maldito. E aí o texto diz, ainda que a mulher do teu amor, ou seja, lá no hebraico, você tem a expressão, a mulher do teu peito, a mulher do teu carinho. Olha como a Bíblia fala, a mulher da tua loucura. Isso é lindo. Então a mulher não pode ser uma boboca véia. Ela tem que ser morta. Ela tem que ser uma mulher que aí muitas mulheres... É viva. E é o seguinte, uma mulher inteligente, o homem que é casado com ela, todo dia ele vai ter uma nova... Ele não vai ter uma mulher na cama. Ele vai ter uma nova esposa na cama todo dia. Se ela for inteligente. Porque uma mulher inteligente, ela tem capacidade... Sempre quando eu dou palestra, eu falo isso. Ela tem a capacidade de saber agilizar o corpo dela... Há mais de 600 reações. Então é uma mulher inteligente. É por isso que a Bíblia diz, a mulher sábia edifica a sua, a sábia. Veja como as mulheres lá no Oriente, elas não tomavam banho como as mulheres de hoje aqui. Mas ela diz, vem para o meu seio, meu amor, que está cheiroso, está limpo. As mulheres eram assim. Aí as irmãs não atentaram para o texto como deveria acontecer... E aí desprezaram o asseio, desprezaram a beleza feminina, que isso é uma particularidade da beleza feminina que Deus deu para ela.
E essa regra também vale pro homem. Vale porque tem uns, homem. Tem uns cabra que. Não, tem homem nojento. O homem. Não é? O homem tem que. Aí é o seguinte: ela diz assim, meu amor, eu vou pra debaixo da macieira. Ou seja, ela vê que ele é sombra, é macieira. E ela diz assim: olha, o teu beijo, o teu beijo, a tua pele. Então o homem também tem que ter isso. A mulher, ela casou com um homem. É para que ele seja essa pessoa. Então eu sempre digo, o homem tem que ter o perfume durante o dia, o perfume para ir para a igreja e o perfume na noite quando ele chegar em casa. A mulher tem que dizer, meu amor é muito cheiroso, meu amor é lindo. Aí a mulher tem prazer de maravilha, maravilha. Então nós vamos caminhando para o encerramento. Infelizmente, né, Jonas, tem que chegar ao final. Mas antes disso, queremos agradecer a toda a nossa audiência, tanto diretamente aqui no canal da Academia Teológica, e também aqueles que estão acompanhando pelas redes sociais do pastor Oziel Gomes, que são milhares, né? Rapaz, e eu quero agradecer. Olha, nós estamos aqui com quantos minutos aqui? Quantas horas? Quase 2 horas. Duas horas, né? Olha, pois nunca baixou aí, viu? É, né? Poxa. Quero agradecer aos irmãos, viu? Muitos irmãos, olha, Zé, tem um irmão aqui que diz que te acompanhou lá no estúdio de pedreira todinho, até hoje ele assiste. Tá aí, meus irmãos. Sobre a raiz isso. Então, meus irmãos, eu quero agradecer a todos que participaram. Olha aí, mais de 1.500 pessoas sempre atentas aí. Muito obrigado, Deus abençoe a todos, nosso carinho. E eu sei que é um momento a pessoa parar para ouvir duas horas. Isso aqui é uma igreja, olha. É uma igreja. E grande. E agradecer então aqueles que nos acompanharam. Você que acompanhou as redes sociais do pastor Oziel, inscreva-se no canal da Academia Teológica no YouTube. Também siga-nos ali no Instagram. Queremos aqui fazer só menção, o Cristão Literário colocou aqui uma frase bem interessante. Ele diz, parabéns pelo trabalho de excelência. Este programa com certeza está entrando para os anais da história como um dos mais esclarecedores diálogos sobre a teologia pentecostal. Queremos agradecer aí, isso é muito importante. Queremos fazer com que esse canal sirva para isso. Exatamente. Para tratar da cultura e da teologia sempre numa perspectiva pentecostal. Agradecer aqui o irmão Tiago Rosas, que também é um jovem teólogo ali de Campina Grande, um abraço para ele e todos aqueles que estão nos acompanhando aqui pelas redes sociais. Enfim, lembrando, o CTcast, Jonas? Semanalmente nós estaremos aqui, geralmente às segundas-feiras. Aproveitamos essa quarta porque aproveitando a AGO que está acontecendo aqui na cidade quente do Cuiabá e aproveitar esses dois amigos que estão conosco hoje. Mas, antes de finalizarmos, deixar aqui aberto primeiramente ao pastor José Gonçalves, desde já agradecer por aceitar o convite para esse bate-papo. Para mim foi uma honra muito grande estar com você, Valmir, e com o Jonas, participando com o Zé aqui, companheiro já. Esse é antigo já, né? É uma construção, a gente não só transmite, mas a gente vai aprendendo, a gente vai absorvendo, que a gente vai dialogando e vai crescendo também, né? Não é só os irmãos que estão do outro lado que estão crescendo. Então, iniciativas como essa são importantíssimas. Eu parabenizo vocês aqui por essa iniciativa. Você que já é uma referência, que pouco se falou dele. É escritor de lições bíblicas. Isso. Eu vou atrás, vou seguindo vocês. Professor. Então, para nós aqui é um orgulho. E o Jonas aqui é um talento, já hipotensado, está saindo aí, filósofo. Grande talento. De muita qualidade. Pregador, ensinador. Só é solteiro ainda, mas vai casar, né? Olha, o Valdeci, o pastor Valdeci do Carmo, ele diz o seguinte: que um homem sem esposa é como um corpo sem alma. É uma figura boa. Então, muito obrigado, grato, e nós estamos prontos a contribuir, viu? Pastor Ziel. Amém, é um prazer estar aqui com o pastor Valmir, o jovem Jonas, eu vi ele prega bem, o pastor Valmir, essa pessoa que é amiga, é companheira, ele é a esposa, Marcele. Que minha esposa é amiga tanto da esposa dele como a da Mará, que é a esposa do Zé Gonçalves, que é minha amiga também. E eu quero louvar a Deus pela vida de todos, do Zé Gonçalves, os irmãos podem acompanhar também, ele vai estar lançando essa obra aí. Perfeito. Glorioso, vamos depois marcar a live, Zé? Sobre o lançamento dessa obra. Já tá tudo certinho. Então, olha, tem aqui, o irmão colocou aqui,
Também concordo com o pastor Zé Gonçalves sobre a hermenêutica pentecostal, viu, Zé? Pronto. Então, eu quero agradecer a Deus, agradecer também a minha esposa que estava acompanhando. Olha. E a todo o povo, né? A Assembleia de Deus aqui em Cuiabá, que recebe a gente. Maravilha. Né, rapaz, muito com muito receber. Amor, com muito carinho. Ao pastor presidente, o pastor... Silas Paulo de Souza. Silas Paulo de Souza. E a vocês dois, né, que fizeram, e eu não tenho dúvidas que esse canal vai ser uma bênção. Amém. Para os jovens assembleianos, né? Inclusive aqui eles pediram muita referência de livros, de obras, e vocês podem já trabalhar isso, né? Com muito amor e com muito carinho. Muito obrigado, Deus abençoe a todos. Maravilha. Então, o podcast é exatamente com essa intenção, de trazer sempre entrevistados, tratar do assunto com profundidade, mas de uma forma mais amena, sempre descontraída, tratando os assuntos de maneira transversal. Também mandar uma saudação para nossas irmãs, né? Irmã Mará, né? Que é uma pessoa querida, esposa do pastor José Gonçalves, que sempre acompanha o pastor José Gonçalves, sempre que ela pode estar junto, já veio aqui em Cuiabá, é uma amiga também, irmã Derian, que bênção de Deus. Verdade. Também, esposa do pastor Ziel, né? Amiga da minha esposa. Vamos arranjar para ele. Me ajudem aí, por favor. Rapaz, ele não é feio. Eu fui em Sinop agora no evento, né? Aí um pastor que me levou falou assim: Jonas, eu não entendo. Você não é feio fora da medida. É mais ou menos. É. Falei, rapaz, pois é, tá difícil. Você ainda não ouvindo, tá cheirando a lei. Acho que ele não quis aquilo, aí tem, rapaz. Aqui tem muitas moças aqui, né? Mas Deus aí. Vai, não viu. É que o Jonas é filósofo, ele fica pensando, né? Eu fazendo uma reflexão. É. Jonas, suas palavras finais para nós caminharmos para. Eu disse, né, pastor, que eu estava lembrando da fala do senhor, eu lembrei do pastor Sebastião. Um dia eu peguei na sede, no domingo, quando o pastor Sebastião estava vivo. E aí ele, sentado assim, eu fui despedir dele para ir embora. Ele falou assim: Jonas. E ele conversando com o irmão, né? Abra em Malaquias 2:14. Eu peguei e li, e ele falou assim: leia pro irmão. Aí eu li. Lá estava mais ou menos assim, né? Tem contra você, contra ti, que deixaste a mulher da tua mocidade, a mulher com quem te casaste, que eu fui testemunha, diz o Senhor. E eu li, o pastor Sebastião falou: tá vendo, meu irmão? Você tá em pecado. Volte com a tua mulher. Deus foi testemunha. Leia de novo, Jonas. E eu com medo do irmão, né? Eu li de novo, né? Pra ele, eu falei: pastor, posso ir embora agora? Pode, fui embora, o pastor ficou lá dando sermão, meu irmão, né? Então você tava falando, tava lembrando disso. Quero dizer que foi uma alegria ter esse momento com os senhores para falar sobre assuntos tão importantes, né? De forma muito tranquila, né? Que eu acho que é o que nós precisamos mostrar que, na verdade... Lembrando, Jonas, o John Stott, ele fez uma citação, ele disse que um irmão chegou para perguntar para ele: pastor, me explique sobre o divórcio. Ele disse: eu não explico enquanto eu não passar uma hora falando sobre o ideal do casamento. Há muita gente hoje que só está interessada em saber como é o divórcio, mas não está interessada em saber o que é o casamento. Então, eu acho que se o pastor hoje gastar mais tempo explicando sobre a bênção do casamento para o homem e para a mulher, aí vai ser muito bem. Me parece que foi o Elinaldo Renovato ou foi o John Haggai, que eu li no livro dele. Ele disse que um irmão chegou e disse assim: pastor, eu quero separar da minha esposa. Ele disse: antes de separar, faz o seguinte: eu vou aceitar a sua separação, mas passe uma semana de férias com ela. Não, mas não gosto dela não, mas passe. Aí pronto, aí ele disse para a irmã: se arrume, se organize e vão. Aí pronto, quando chegou lá, ela fazia de conta que não era a esposa dele, ele fazia de conta que não era marido dela. Aí ele disse: lá durante essas férias, essa semana, eu conheci que eu era casado com uma mulher, que eu ia perder ela. Então, às vezes, as coisas do dia a dia, o trabalho, a vida acadêmica, tanto trabalho faz com que a gente esqueça quem é a mulher que a gente tem em casa ou o homem que a gente tem em casa. É verdade. Aí tem que ter esse momento para rebuscar essa afinidade. Então, o mais importante não é falar do divórcio. O mais importante é falar do casamento. Uhum. E se a gente tiver esse ideal, vai dar certo, né? Maravilha. Isso é muito importante, né? Então, eu fico muito feliz. Uma alegria mesmo estar com os senhores aqui. Com o pastor Valmir, né? Que, como o senhor já disse, para nós aqui é um referencial. Palmeira é um referencial para todos nós. Nós ficamos muito felizes por tê-lo aqui e os senhores também conosco. Deus abençoe, foi uma alegria. E só que os irmãos de Porto Velho estão pedindo: manda alô aí para nós. Deus abençoe, meus irmãos. Porto Velho aí, Roraima. Amém. Manda um abraço para todos aqueles que nos acompanharam e precisamos finalizar. Mas na próxima semana nós estaremos aqui, segunda-feira, próxima segunda-feira, a partir das 16 horas, horário de Mato Grosso, e 17 horas, horário de Brasília, com um convidado especial tratando desses assuntos. Que Deus abençoe a tua vida e até o nosso próximo encontro. Até lá, que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Opa, quebra não.